Vamos. Vamos então dar início aos nossos trabalhos. Bom dia, doutor Bruno Covas, nosso secretário de Estado do Meio Ambiente, novo presidente do Consema, o doutor Rubens Zizek, secretário de Estado adjunto também, conselheiras, conselheiros, empreendedores, consultores. A mesa está declarando abertos os trabalhos da 279ª reunião ordinária do plenário do Consema, que tem pauta conhecida, não vou decliná-la, vou passar a palavra imediatamente ao nosso novo secretário e presidente para que ele possa se dirigir aos senhores conselheiros. Bom dia a todos, bom dia a todas. Agradecer aqui ao nosso secretário executivo, Germano, pedir aqui a palavra antes da gente iniciar a nossa ordem do dia, antes da gente entrar na nossa pauta, para me apresentar. Sou Bruno Covas, novo conselheiro aqui, secretário do Meio Ambiente. A gente espera que a gente possa ter uma excelente convivência aqui no Conselho, o Conselho que antecede a própria criação da Secretaria do Meio Ambiente, Conselho dos mais importantes aqui do Estado de São Paulo, competência legislativa, competência jurídica, competência administrativa, enfim, senhores e senhoras conselheiros e conselheiras que já estão aqui no Consema, sabem muito bem da importância desse Conselho, e eu tenho certeza que esse Conselho será um instrumento muito importante de debate, inclusive, de políticas públicas que nós adotaremos frente à pasta da Secretaria do Meio Ambiente, de forma que a gente gostaria de ter aqui um Conselho ativo, deliberando não somente aprovação de estudos de impacto ambiental, relatório de impacto ambiental, não somente a pauta, vamos dizer assim, ordinária, mas que a gente possa ter também um conselho pensando políticas públicas a serem adotadas para a Secretaria, de que forma a gente pode implementar, pensar, avaliar as políticas públicas adotadas, enfim, acho que esse vai ser um fórum qualificado com a presença das secretarias de Estado, com a presença da sociedade, das universidades, de ambientalistas, enfim, então é importante que a gente possa ter aqui, aproveitar a qualidade do debate, a qualidade técnica, a capacidade dos conselheiros, para que a gente possa discutir de forma conjunta e trabalhar de forma conjunta. Eu venho do Parlamento, portanto, acredito na força do debate, na força do diálogo, na capacidade de construção. Eu tenho certeza que as competências individuais de cada um dos senhores e das senhoras aqui será pequena relativo ao trabalho coletivo que será construído e que a gente pretende construir aqui com a ajuda do Consema. Agradecer aqui ao nosso secretário adjunto, Rubens Zizek. Gostaria até de pedir, não sei nem se é regimental, mas cada conselheiro também pudesse se apresentar para que a gente possa, quem sabe, já conseguir decorar alguns nomes, que a gente possa ter uma excelente convivência. Devolvo então aqui a palavra ao nosso secretário executivo. Bom, a mim todos já conhecem, inclusive o senhor secretário, não preciso mais me apresentar. Helena, por favor, vamos por aqui. Aliás, hoje tem um microfone de Helena. Bom, também já sou antiga aqui no Consema, já é minha segunda participação no Consema. Eu sou Helena Carrascosa, coordenadora de Biodiversidade e Recursos Naturais da Secretaria. Meu nome é Dora, eu tenho presido uma entidade de proteção ambiental na região de Cotia, mas em todo o Brasil a gente pode fazer as coisas, né? Meu nome é Nerea Massini, da Coordenadoria de Planejamento Ambiental aqui da Secretaria. Bom dia, meu nome é Lourdes, sou procuradora do Estado e conselheira suplente representando a Procuradoria-Geral do Estado. Bom dia, senhores. Meu nome é Paulo Dallari, Federação das Indústrias do Estado de São Paulo, conselheiro suplente. Bom dia, meu nome é Andréa Nascimento, sou ambientalista e presido a ONG Agência Ambiental Pica-Pau. Bom dia, Gabriel Veiga, da Secretaria da Justiça e Defesa da Cidadania. Bom dia, Sérgio Luiz Damiati, represento a Secretaria da Educação. Sérgio Valentim, Secretaria de Estado da Saúde. Bom dia, Adriana Damiani, Secretaria de Agricultura.
Bom dia, meu nome é José Francisco Guerra e, conjuntamente com o Marcelo Barbosa, nós representamos a Secretaria de Estado dos Transportes. Bom dia a todos, meu nome é Jefferson Rocha, de São José dos Campos, presido o Instituto Ecosolidário e sou suplente da dona Ana Maria Gouveia, do Instituto da Fundação Cristiano Rosa de Piquete. Bom dia a todos, Antônio César Simão, represento a Associação Paulista de Municípios, eu e o conselheiro Carlos Cruz representamos a Associação Paulista de Municípios. Bom dia a todos, secretário Eduardo Trani, representando a Secretaria da Habitação. Vamos passar para o outro lado. Bom dia, senhor secretário. Está me ouvindo? Sim. Secretário, senhor secretário adjunto, senhores conselheiros, represento Carlos Sanseverino, represento a OAB São Paulo, eu e a conselheira Rosa Ramos. Quero desejar a Vossa Excelência uma profícua gestão, um trabalho muito produtivo aqui no Conselho. Bom dia, José Ricardo Amorim, da antiga Secretaria de Saneamento e Energia. Francisco Nigro, represento aqui a Secretaria de Desenvolvimento e desejo um profícuo trabalho aqui no secretário e adjunto. Obrigado. Bom dia, meu nome é Jorge Ramada, da Faculdade de Engenharia de Bauru, representando a Unesp. Bom dia a todos. É Fátima Araújo, da Secretaria do Planejamento. Bom dia a todos. Coronel Nomura, comando o Policiamento Ambiental da Polícia Militar do Estado de São Paulo. Represento aqui a Secretaria de Segurança Pública. Fernanda Bandeira de Mello, Secretaria de Cultura. Bom dia. Neto, da Fundação Florestal, da Secretaria do Meio Ambiente. Bom dia, senhor secretário. Coronel da Reserva da Polícia Militar, Ramos. Representa o presidente da Federação da Agricultura do Estado de São Paulo e Pecuária. Bom dia, sou diretor executivo da ONG ACPUB, lá de Ubarana, e desejo boas-vindas ao novo secretário e ao adjunto, e vamos fazer um bom trabalho durante esse período. Ana Cristina Costa, eu represento a CETESB. Acho que nos tornamos todos conhecidos. Eu gostaria de nomear apenas também aqui a presença do senhor secretário municipal de meio ambiente de Campinas, o senhor Paulo Sérgio Garcia de Oliveira. Bem-vindo. E vamos, então, adiante da nossa pauta, entrando agora efetivamente no expediente preliminar. E o primeiro ponto é a aprovação da ata da 278ª reunião ordinária do plenário do Consema. Como permite o regimento, solicito que não se faça a leitura da ata, todos a receberam no tempo regulamentar. Ninguém pede a leitura, peço ao presidente que considere a ata aprovada. Quem tiver qualquer retificação a fazer, pode encaminhar no prazo regulamentar, será colocada na ata subsequente. E agora vamos às comunicações da presidência e da secretaria executiva. Não sei se o senhor presidente tem alguma comunicação ainda. Não. Eu tenho apenas um registro de agradecimento a fazer, na verdade, ao Cleiton Lino, que infelizmente não pôde estar presente, por nos ter cedido gratuitamente essas fotos belíssimas tiradas de uma sua obra chamada Joias da Mata Atlântica. E também agradecer a Vera Severo, que fez o projeto para que esses painéis fossem aqui colocados e vão ficar aí como uma exposição permanente agora de algumas das belezas da nossa mata. Eu queria deixar esse registro em ata, porque ele nos cedeu isso gratuitamente. E com isso podemos ir adiante. Vamos agora aos assuntos gerais e eventuais inclusões de urgência na ordem do dia, com aquela meia hora dividida pela quantidade dos inscritos, se existir alguém interessado. Já vi lá o conselheiro Ricardo, conselheira Helena aqui do lado, parece que mais alguém levantou a mão lá, conselheiro Sanseverino, conselheiro Jefferson. Por enquanto, o da UAB, o conselheiro Sanseverino. Por enquanto, vi os quatro, ou se inscreve agora ou depois. Então, o conselheiro Dalari. 6 bons minutos para cada um.
Por favor, conselheiro Ricardo. Senhor secretário, como é de seu conhecimento, a Secretaria de Saneamento e Energia ela foi cindida em duas secretarias, a de Saneamento e Recursos Hídricos e a Secretaria de Energia. Eu gostaria de saber quais seriam as providências para a representação distintas das duas secretarias. É do interesse das duas secretarias. Hoje nós temos um representante com o seu que é da área de energia e tem o Rui que é da área de saneamento. Então nós queríamos uma representação distinta das duas secretarias, saneamento, recursos hídricos e de energia. Eu posso aqui responder até numa parte aqui concedido pelo conselheiro. O nosso entendimento é que a Secretaria de Saneamento e Recursos Hídricos é a sucessora da Secretaria de Saneamento e Energia. E, portanto, a vaga é da Secretaria de Saneamento e Recursos Hídricos. A solicitação, que já chegou aqui aos nossos ouvidos, nesse plenário, que a Secretaria de Energia gostaria de ter um assento no Consema. Nós vamos passar essa solicitação à própria Casa Civil, porque o tamanho do Conselho é definido em lei. O que caberia é a Casa Civil, rearticular isso, para que alguma secretaria deixe de ter assento aqui no Conselho, para que a Secretaria de Energia passe a ter um assento, porque a gente não pode aumentar o número de conselheiros. Esse tema, enfim, vai chegar em breve à Casa Civil, porque nós não temos como, de ofício ou através de resolução do secretário, ampliar, porque seria ilegal fazer esse ato, e a gente entende o pleito da Secretaria de Energia, um tema muito particular, um tema muito importante aqui para o nosso Conselho, um tema muito relativo aqui às deliberações do Consema, mas alguma secretaria teria que deixar a representação aqui no Conselho para que a Secretaria de Energia passe a ter um representante específico. Conselheira Helena. Eu queria pedir a inversão de pauta para que a gente pudesse antecipar a análise do plano de manejo do Parque do Jurupará, que está aqui como item terceiro da nossa pauta, porque a discussão do plano de manejo sempre mobiliza as equipes que vêm do interior dos parques para cá, e perder a viagem é ruim, e por vezes quando fica de último item isso acaba acontecendo. Então eu queria pedir a inversão de pauta. É a autonomia da presidência, considera ou não? Não sei se o senhor já quer também tratar do assunto hoje. Então, atendendo aqui a solicitação da conselheira Helena, para que vire de segundo, acho que até a comunidade aqui presente gostaria de se manifestar, gostaria de, depois, no momento adequado, se manifestar. Então, acho que até em respeito a gente acata aqui a solicitação da conselheira de alterar a ordem do dia. Conselheiro São Severino. Muito bem, senhor secretário. Não está funcionando? Está me ouvindo? Muito bem. Secretário, nós... Ok. A OAB São Paulo solicita o retorno ao Consema para debate da minuta lei do zoneamento da Baixada Santista. Né? Minuta do decreto-lei do zoneamento da Baixada Santista, tema que já passou por esta casa e que na última reunião a OAB e o Ministério Público haviam feito esta solicitação. Então nós estamos aproveitando o início e a PM também está me lembrando aqui o conselheiro Simão. Então, é um tema de absoluta relevância, dada a importância daquela região para o meio ambiente. Quero aproveitar o tempo que me foi destinado e passar aqui para a conselheira suplente, doutora Rosa Ramos, da OAB São Paulo. Bom dia a todos, senhor secretário, doutor Bruno Covas, quero também saudá-lo. E quero trazer aqui uma questão importante. Como todo mundo sabe, em razão das fortes chuvas, muitos municípios têm sofrido muito com essa questão, perdendo os seus bens, para não dizer vidas, né? Eu sou lá da região do ABC e quero pedir aqui que venha à plenária a questão do cronograma das obras do Rodoanel.
entre Mauá e Santo André, como todo mundo sabe, né, o Rodoanel está cortando aquela região para ir até a Jacupêssego, e ali o cronograma de obras eu acho que não está sendo cumprido, porque há mais de um ano que as obras estão paralisando aquela interligação, prejudicando toda a população que vai até Ribeirão Pires, Rio Grande da Serra, Suzano, e para não dizer que agora, em razão das fortes chuvas, houveram enchentes ali, em razão, por óbvio, das obras que estão paralisadas ali há bastante tempo, causando um impacto ali em toda a região, dificultando, né, que os munícipes passem ali de um município para o outro. E quero aqui também reiterar o que o conselheiro Carlos Sanseverino disse a respeito do zoneamento ecológico e econômico, que retome para esse conselho. Tá bem? Em relação ao tema do zoneamento da Baixada Santista, já de algum tempo a gente tem acompanhado também esse debate, numa outra trincheira, talvez, como parlamentar. É um tema importantíssimo, acho que há anos a região discute esse tema, as prefeituras lá preocupadas que logo a gente possa aprovar isso. Eu acho que é um tema da gente, em breve, fazer uma reunião na AGEM, na Agência Metropolitana, lá envolvendo os prefeitos, para que o mais rápido possível a gente possa aprovar aqui no Conselho esse tema importantíssimo, que tem um reflexo muito grande no desenvolvimento de uma região que está aí às vésperas da questão do pré-sal e de outros temas com impacto ambiental muito grande, e a gente precisa, de uma vez por todas, aprovar esse zoneamento na Baixada Santista. Então vamos estudar. Vamos estudar a agilidade desse processo para que ele possa o mais rápido possível vir aqui à pauta do nosso Conselho. Em relação à questão do Rodoanel, o representante da Secretaria de Transportes gostaria de fazer alguma observação? O engenheiro Marcelo, que é o representante da DESTA, poderia fazer. Nós poderíamos já, nesse momento, aproveitar a presença, verificar se a conselheira se satisfaz com com a fala do nosso representante da DERSA. Se não for possível, depois algum material por escrito, ou a gente voltaria a esse tema na próxima reunião. Então, com a palavra. Bom dia a todos. Eu queria saudar o secretário. Meu nome é Marcelo Arregui Barbosa. Eu queria dizer que o empreendimento, né, que a conselheira se referiu, na verdade não se trata do Rodoanel, mas prolongamento da Avenida Jacupêssego, que é o empreendimento da Prefeitura de São Paulo, que foi executado com recursos do Governo do Estado. Há uma necessidade de suplementação de uma verba para a complementação da obra, que aí caberia ao Governo do Estado, que é exatamente a interligação da Jacupêssego com a Avenida do Estado. Nós estamos trabalhando, quer dizer, com a mudança do governo, quer dizer, está em finais de negociação essa suplementação de verba para a continuidade das obras. A conselheira, com a réplica. Não, não sei a réplica, secretário, mas simplesmente verificar a possibilidade do término das obras, né, de um cronograma do término delas, porque ali, ou mesmo que fossem mitigados os danos que estão sendo causados. Agora, 4 dias sem chuva, passar por ali é tomar um banho de poeira, né? Todos os dias, quando os munícipes passam por ali, levanta um pó tremendo, né, com perigo de causar desastres, acidentes, em razão disso. E quando está chovendo, toda a enxurrada das águas que desce, porque é uma descida, também causa danos aos transeuntes daquela localização. Antes de passar para a tréplica... Na verdade... Só solicitar aqui, acho que até no prazo de uma semana, se pudesse enviar por escrito todo esse cronograma que a Secretaria de Transportes tem em relação a essa obra... aqui para o nosso secretário executivo, que passaria aos conselheiros, e aí, se for o caso, a gente voltaria a discutir esse tema na próxima reunião. Mas com a tréplica, então, para a gente encerrar o assunto. Não, é que, na verdade, realmente, os serviços vieram paralisados por causa das chuvas, mas já foram retomados, já reiniciaram essa semana. E eu encaminho até, no máximo uma semana, esse cronograma
aqui para o Conselho. Agradeço. Conselheiro Jefferson. Os microfones ficam sempre ligados. Bom dia, senhor presidente. Na verdade, eu tenho alguns assuntos aqui, principalmente do município de Santa Isabel. Tá, através, nós fomos, recebemos a solicitação do CONDEMA, através do seu presidente, senhor Valmir, que nós temos lá em Santa Isabel uma problemática com o condomínio Real Parque, até, né, que nós conseguimos o Instituto Eco Solidário. Um inquérito civil já está em encaminhamento. E também a pedreira Basalto, que está tendo licenciamento ocorrendo, então está tendo uma repercussão muito negativa no município de Santa Isabel. Então, esse material nós encaminharemos também para o secretário executivo Germano, para que todos tomem ciência dos fatos que estão ocorrendo, são ocupações de APP, área de preservação, então é uma situação muito delicada, e o CONDEMA de Santa Isabel não foi consultado devido a esses dois processos. Tá? Então, isso daqui é de Santa Isabel. Em relação ao Vale do Paraíba, saiu na Folha de São Paulo, no início do mês, a questão do relatório que foi apresentado até então pelo secretário, o adjunto, o Casimiro Terço, em relação à questão da mineração de areia. Ocorre que nós temos ciência já na região do Vale do Paraíba de quem são os mineradores e quem são os areieiros. Né? Então, para nós lá, areieiro é quem não está respeitando as legalidades. Só que não está acontecendo nada. Na verdade, essas figuras continuam trabalhando, nós sabemos quem são essas pessoas, esses mineradores. Então, eu gostaria que, além de ter sido notificado 41 empreendimentos que estão fora do regramento, que seja feita uma devida atuação em cima deles. O outro assunto é a pedido do secretário Washington de Guaratinguetá, que está com um problema em relação ao desassoreamento do Rio Paraíba. Guaratinguetá está com, até semana passada, quase 3 metros o Rio Paraíba acima do seu nível. Então, a CETESB, pela figura do senhor Schmidt, colocou que a possível início do estudo para desassoreamento depende de uma conformidade junto com a CETESB, uma análise só um segundinho, por favor. São tantos papéis. Na verdade, foi solicitado um estudo da bacia inteira e ocorre que os municípios estão com um problema sério. Então, eu acho que deveria ter sido, ou toma um avanço rápido essa questão do levantamento do Rio Paraíba, ou permite-se uma análise individual de cada município. Tá, e por finalizar, as ONGs do Estado de São Paulo, nós estamos organizando e possivelmente nós iremos solicitar ao senhor uma agenda para receber os pleitos não só dos representantes do Conselho, mas também das outras ONGs do Estado de São Paulo. Tá bom? Então é só isso. Muito obrigado. Olha, em relação ao tema de Santa Isabel, solicitar que o conselheiro faça um ofício por escrito, que eu vou pedir ao secretário executivo que a gente faça um requerimento de informação ao município, às autoridades municipais, para saber quais foram as atitudes tomadas, e aí a gente pode pautar isso na próxima reunião, se haveria alguma deliberação do Consema. Em relação à questão do Vale do Paraíba e do Rio Paraíba, também por escrito, a gente possa encaminhar a CETESB, a Polícia Ambiental, a CBRN, para as providências necessárias, ou até para que eles possam responder quais providências já foram tomadas em relação a esse caso. Sobre a questão da agenda com as ONGs, será um prazer. Eu sei que havia uma programação na gestão anterior, um café com as ONGs. Não sei se era a Coordenadoria de Educação Ambiental que cuidava disso, né? Vamos retomar isso para que a gente possa ter um contato permanente. Será um prazer recebê-los e a gente poder caminhar junto com a agenda da Secretaria, a agenda das organizações não governamentais. Conselheiro Dallari. Bom dia. Em primeiro lugar, seria dar as boas-vindas ao nosso secretário,
e que tenhamos aí com certeza uma profícua administração nos próximos anos. Outra solicitação nossa seria a mesma da conselheira Helena, que já foi feita essa alteração de pauta. E, por último, eu gostaria de deixar aqui bastante registrado esses acidentes todos que têm ocorrido com relação às chuvas. Corroborando, inclusive, com a conselheira Rosa, que citou alguma coisa a respeito, nós estivemos participando ali com um voluntário do que aconteceu nas serras lá do Rio de Janeiro. Isso ocorreu porque minha filha mora no Rio de Janeiro e eu acabei indo para lá para ver o que estava se passando. E realmente é uma coisa assustadora aquilo que a gente presenciou, aquilo que a gente teve a oportunidade de ver. Então eu acho que as mudanças climáticas estão aí, isso já está ocorrendo, e é uma coisa que não tem um retorno. E eu pediria que a gente desse um pouco mais de atenção aquilo que é autorizado e responsabilizasse as autoridades realmente que autorizam construções em locais que não são adequados, ou seja, beira de rio, beira de córregos, encostas, que a gente desse uma atenção maior a isso, apesar que o estado de São Paulo é bastante diferenciado daquela região do Rio de Janeiro, mas aquilo que a gente viu realmente é de se impressionar. Vamos dizer, não dá para brincar mais com as coisas, os volumes de chuvas estão cada vez maiores nesse período, no Brasil, digamos, acho que é a mudança climática que vem ocorrendo. Então eu pediria que a gente desse um pouco mais de atenção em cobrar das autoridades um pouco mais de cuidado ao aprovar determinadas construções em determinados locais. É isso, secretário. Muito obrigado. Conselheiro Simão levantou o dedo, embora a gente vire o tempo pelo que se inscreve no início. Hoje é uma reunião especial, estamos recomeçando, vamos, portanto, é uma parte. Por favor, conselheiro Simão. Desculpa, primeiro também queria saudar ao secretário, dizer que nós, até numa reunião ontem da diretoria da PM, nós fomos muito felizes com essa indicação, pelo seu passado aí junto a lutas municipalistas, a presença do nosso congresso e tal, então é um conhecedor profundo dos municípios e nós ficamos muito felizes com isso. Mas o que eu queria reforçar aqui, Germano, por isso que eu pedi a palavra, é para que a gente, o conselheiro Jacques Lamarck, no final do ano passado, pediu que fosse aberto um espaço para a gente fazer um debate aqui sobre o CEANTEC, que é o Comitê Estadual de Acidentes Naturais e Tecnológicos. Ele faz parte, eu também faço parte, representando a APM, e nós temos, não é por coincidência que São Paulo hoje tem os acidentes, mas tem um número muito pequeno de vítimas. É um trabalho preventivo da Defesa Civil, que é feito com galhardia, um trabalho muito sério, certo? E muitas entidades aqui estão presentes lá, inclusive. Eu acho que seria bom fazer um debate, reforçando aquele pedido que o Jacques Lamarck fez na última ou penúltima reunião nossa aqui. Só isso que eu queria reforçar. Tá bom, o assunto está na nossa lista, no momento oportuno, poderá ser pautado. O senhor quer ainda fazer algum comentário? Só desculpe, um último comentário. Acho que realmente essa questão dos desastres merecem a nossa atenção no que se refere ao planejamento futuro, mas a gente não pode deixar de pensar em prestar auxílio às vítimas, né? Acho que os conselheiros do governo já devem saber, mas eu gostaria de informar a todos, o Fundo Social de Solidariedade do Estado vem fazendo uma campanha de arrecadação de mantimentos, roupas, às vítimas, aqueles que se interessarem, puderem ajudar. É importante pensar também nas vítimas nesse momento e pensar em políticas públicas, como o programa socioambiental da Serra do Mar, que isso possa ser estendido a outros pontos aqui no estado de São Paulo, para quem não tenha desastre como esse ocorrendo no futuro. Era isso. Obrigado. Eu vi que o Cleiton, o senhor que produziu as Joias da Mata Atlântica, aquele senhor ali, meio careca, um pouco grisalho, com aquela barbicha, chegou. Pode se levantar para que todos saibam quem foi que nos ofereceu as fotos. Por favor, querido, pode se levantar para que você seja reconhecido. Muito obrigado. Muito obrigado. E com isso nós podemos entrar
na ordem do dia. E o nosso primeiro assunto é o EIA Rima da ampliação do Aeroporto Internacional de Viracopos, Campinas, etapa de responsabilidade da Infraero. Eu convido o senhor Mauro Covilli, superintendente de meio ambiente da Infraero, para que em palavras rápidas nos diga qual é o projeto. Depois a palavra será dada a um representante da equipe que elaborou o EIA Rima, para que vá mais a fundo aos detalhes da proposta em si. Está ótimo. Dr. Germano, secretário executivo, Dr. Bruno, eu gostaria de cumprimentá-los em nome dos senhores, cumprimentar os demais membros do Conselho. Como sugestão, eu gostaria que o senhor secretário avaliasse da possibilidade. A ideia nossa é apresentar um pequeno filme de 6 a 8 minutos. Eu passaria então a palavra ao Dr. Jacinto, da empresa Valme, que elaborou o EIA Rima, e eu retornaria com a palavra para depois falar um pouquinho mais da interação que nós tivemos com a CETESB na condução dos trabalhos de adequação, da documentação e das informações complementares. Então, se o senhor me permitir, eu gostaria então de passar o filme, por favor, e retorno em breve. Então, como sugerido, eu vou passar a palavra para o Dr. Jacinto da Valme, que elaborou o EIA Rima do aeroporto e do empreendimento. Bom dia a todos, bom dia ao secretário, em nome do qual eu cumprimento a todos e também parabenizo pela nova gestão que está se iniciando nessa oportunidade. A Valme elaborou este EIA Rima durante o período 2007-2008. Nós fizemos as audiências públicas em 2009 e, a partir das audiências públicas e na complementação, Mauro Calvilli vai falar, e decorrente de uma série de entendimentos com a sociedade civil na região de abrangência do projeto, várias modificações ocorreram e que vão ser posteriormente apresentadas pelo Mauro. A situação atual do aeroporto, ele opera com uma licença de operação obtida em maio de 2007, e o plano diretor do aeroporto de Viracopos, concluído em 2007, prevê então 3 etapas de implantação, 2015, 2020 e 2025, sendo que o objeto específico desse processo de licenciamento ambiental é a ampliação prevista até o horizonte de 2015. Então, o estudo contempla as obras necessárias a esta ampliação. Para que todos também se localizem, o aeroporto está na bacia hidrográfica do rio Capivari, os principais afluentes, o Capivari e o Capivari-Mirim, na região metropolitana de Campinas, que é composta por 19 municípios. Rapidamente também, o aeroporto, ele está lá na área desde 1932, a primeira situação patrimonial era uma área de 0,3 km². Aqui em amarelo é a área patrimonial atual do aeroporto, com 8,25 km². E aqui a área dos 3 decretos municipais que iriam para aquela configuração que vocês viram na apresentação do filme, que agregaria mais 19 km² ao sítio aeroportuário. Então, a caracterização com um pouco mais de detalhe do aeroporto é a atual pista de decolagem, o pátio de aeronaves, o terminal de passageiros atuais, isso dentro daquela área de 8,9 km², que é a área patrimonial atual do aeroporto. Em relação, então, às intervenções previstas para 2015, nós teríamos a principal intervenção, a nova pista de pouso e decolagem, as edificações previstas, como vocês viram nos filmes, os lotes, e aqui, então, esta área mais abrangente, em amarelo, circundando a área em verde, seria a área dos 3 decretos municipais de apropriação, que agregaria os 19 km² à área patrimonial do aeroporto. Então, esta intervenção prevista para 2015, ela prevê a segunda pista, a área para teste de motores, o terminal de passageiros, o pátio da aeronaves, o edifício garagem e estacionamento, o centro de manutenção, o centro de salvamento e combate a incêndio, e a ampliação dos terminais de carga, da infraestrutura básica do aeroporto e das vias de acesso internas ao aeroporto.
compreende também a infraestrutura básica para empreendimento de terceiros, aquele grupo que vocês viram denominado LOTS, que é o sistema de companhias aéreas e da aviação geral, o parque de abastecimento das aeronaves, o sistema industrial de apoio, a área de tratamento de resíduos, as estações ferroviárias, a área para o aeroporto indústria e a área para manutenção de hangaragem e manutenção das aeronaves. Para este cenário 2015, então, nós trabalhamos na elaboração do estudo com a previsão do movimento anual de passageiros de 10 milhões de passageiros ano, a previsão do movimento anual de aeronaves 120 mil aeronaves ano e a previsão do aumento anual de cargas para 960 mil toneladas ano. As alternativas locacionais, o estudo de alternativas locacionais, na realidade o aeroporto existe, está lá na área desde 1932. Esse estudo foi baseado nos planos diretores que vem evoluindo desde 1998. Então, o plano diretor de 1998 previa a ampliação da pista passando por cima da rodovia Santos Dumont e ficando do lado desse grande núcleo habitacional que temos aqui do lado direito da Santos Dumont. Esta, então, alternativa do plano diretor de 98, haveria um impacto numa população impactada de 16 mil habitantes e 6.245 imóveis seriam diretamente impactados com essa alternativa. Na evolução dos estudos, através do plano diretor 2007, a Infraero estudou 12 alternativas de ampliação para minimizar essa questão do impacto ambiental e social previsto na ampliação de 1998. E se concluiu, então, de trazer a pista para a área rural, que seria esta área aqui, para o fundo do aeroporto, conservando esta região aqui. Então, viria para uma área predominante rural, com uma população estimada em 1.500 pessoas. O diagnóstico ambiental foi elaborado para os três meios, para as três áreas de influência: influência indireta, direta e diretamente afetada. A área de influência direta considerou para o meio físico e biótico a bacia do Capivari, para o meio socioeconômico Campinas e Indaiatuba. E a área de influência direta para o meio físico foi parte desta bacia e para o meio socioeconômico essa parte da bacia inserida no contexto dos limites municipais. A nossa área diretamente afetada é uma definição um pouco diferente dos outros empreendimentos, que ela é basicamente definida pelas curvas de ruído da aproximação do voo das aeronaves. E esta área que nós definimos é praticamente a área nova do sítio e as duas curvas de ruído. Essa é a curva de ruído da pista atual e como que ficaria essa simulação com a nova pista. Então nós teríamos a área do patrimônio e o lançamento dessas curvas seria o limite da nossa área diretamente afetada. Nós tratamos todos os temas comuns do meio físico, biótico e socioeconômico, baseados num termo de referência emitido pela Secretaria. Então, todos os temas usuais para esses três temas foram tratados na elaboração do estudo de impacto ambiental. O diagnóstico, então, voltando para a questão da nossa ADA, seria aqui já o polígono contemplando a área patrimonial atual e a área patrimonial futura e as duas curvas de ruído prevista para a pista atual, esta mais externa, a chamada curva de ruído 2 e a mais interna, a curva de ruído 1. Semelhantemente para a segunda pista, quais seriam essas curvas de ruído 1 e 2, que são as curvas determinadas e que nos levaram a elaboração dessa área diretamente afetada. A curva de ruído 1, como nós pudemos ver anteriormente, ela se situa internamente na área do sítio aeroportuário. Ela está totalmente centralizada dentro desta área. E a curva de ruído 2, ela está externa. A curva de ruído 2 está sendo objeto de uma análise através de termo de cooperação técnica entre a Infraero e a Prefeitura de Campinas, decorrente até das modificações de layout que vocês vão poder ver na apresentação do Mauro. Em relação à vegetação, a área do aeroporto é bastante antropizada, mas ao mesmo tempo guarda alguns sítios importantes
que são feições de cerrado que existem aqui nesta região. Então, nós temos matas ciliares ao longo das diversas drenagens que cortam essa área. Nós temos áreas de culturas perenes dentro desse polígono de ampliação. Temos regiões de campo cerrado, algumas florestas homogêneas ao sul da área e cerrado estricto senso nessa região aqui da área aeroportuária. Em relação ao meio biótico, decorrente também da área ser bastante antropizada, nós registramos apenas 12 espécies de mamíferos, cuíca, capivara, gato do mato, 73 espécies de aves e 13 espécies de anfíbios e répteis presentes nessa área. E esses registros realizados não identificaram espécies em extinção. Em relação às unidades de conservação, a área de influência que nós trabalhamos, nós temos 7 unidades de conservação identificadas: a área da Mata de Genebra, Bosque do Jequitibás, Parque Estadual da Reforma Agrária, um parque muito pequeno aqui próximo ao aeroporto, APA de Jundiaí, a Estação Ecológica de Valinhos, APA de Souza Egídio e a APA do Piracicaba Juquerimirim. O EIA recomenda a aplicação dos recursos de compensação para essas áreas, em função das entrevistas que houveram com os gestores dessas unidades. Em relação ao meio socioeconômico, as áreas para desapropriação já estão cadastradas 191 benfeitorias e 141 famílias a serem removidas, e ainda falta cadastrar a área do Decreto Municipal de 2008, que tem essa população estimada em 1.500 pessoas. Em relação ao patrimônio histórico, nesta configuração que vocês estão vendo, então, a linha amarela, que seria a agregação daquelas áreas, ficaria dentro deste polígono, centro comunitário, o bairro de Friburgo, que é um bairro de patrimônio de interesse histórico, e a escola e a igreja luterana. E fora da área, o cemitério dessas comunidades. Esta na configuração prevista, é importante colocar, quando do término do EIA e da apresentação das audiências públicas. Nós identificamos 37 impactos ambientais, é uma obra complexa, 16% incide no meio físico, 16% no biótico, 68% no socioeconômico, e esses impactos ocorrem na fase de planejamento 3%, implantação 32% e operação 16%, e alguns perduram por uma ou mais de duas fases, sendo que 75% desses impactos são negativos e 22% positivos. É importante também aqui destacar, e os conselheiros têm esse conhecimento, todos os impactos gerados numa obra dessa estão aqui apontados, desde o movimento de solo decorrendo de uma terraplenagem até uma questão de atingir uma população que vai ter que ser reassentada por estar dentro da área aeroportuária. Dentre os impactos negativos, 4 de alta relevância são sociais, 39 de média e 57 de baixa relevância. E dentre os impactos positivos, 75 de alta e média relevância e 25 de baixa relevância. A maioria absoluta dos impactos é tido como de pequena e média relevância. É importante, então, aqui colocar que esses 37 impactos identificados, 35 deles podem ser plenamente mitigados, compensados, e o estudo, então, propõe a implantação de 20 programas ambientais com essa finalidade específica de atender a questão desses impactos. São propostos 20 programas, 5 programas para o meio físico, gestão e controle de obras, processo do meio físico, controle de erosões, monitoramento da qualidade de água subterrânea e superficial, e monitoramento de ruídos. Para o meio briótico, um programa de recomposição florestal, programa de resgate e relocação de fauna, monitoramento da qualidade da água superficial e comunidades hidrobiológicas, e o programa de apoio às unidades de conservação regionais. E no meio socioeconômico, o plano de comunicação social, o processo de negociação com a população afetada, o programa de cadastramento da população afetada, o plano de atendimento, programa de educação ambiental, de ação integrada com as prefeituras de Campinas e Indaiatuba, o programa de segurança no trânsito, comunicação de emergência alerta, adequação e monitoramento das interferências urbanas, o plano de gestão do patrimônio cultural, envolvendo prospecção arqueológica, histórica e patrimônio histórico, e o programa de apoio à regularização fundiária. Muitas dessas pessoas que ocupam essas áreas
não tem posse legal desse. Então, tem um programa para apoiar essa questão da regularização. Nós entendemos, então, como principais conclusões desse estudo, uma melhoria na infraestrutura aeroportuária com o objetivo de atender o incremento de passageiros, aeronaves e cargas, a indução do desenvolvimento regional através da implantação de infraestrutura, geração de empregos e arrecadação de impostos, a redistribuição do tráfego aéreo de passageiros e cargas do Terminal São Paulo, que envolve Guarulhos, Congonhas e Viracopos. Os impactos foram identificados e avaliados e foram propostos 20 programas ambientais. Então, a equipe que elaborou o EIA recomenda a viabilidade ambiental deste empreendimento, desde que cumprida todas as determinações que estão integradas nos 20 programas aqui propostos. Na sequência, o Mauro vai falar, então, do que se avançou a partir das audiências públicas do começo de 2009 até agora, muitas questões discutidas com vários segmentos da sociedade, e que isso resulta em questões bem positivas para a viabilidade ambiental do empreendimento. Obrigado. Jacinto é alto, aberto. Bem, então, dando continuidade à apresentação, sem muita delonga, falar um pouquinho do que aconteceu, então, depois dessa, o que a gente considera um primeiro momento do processo de licenciamento. O documento oficial de planejamento do aeroporto, evidentemente, é o plano diretor. Ele foi elaborado entre 2007 e 2008, foi aprovado pela ANAC através da decisão 152 de 98. Então, nós temos um plano diretor aprovado pelo órgão, vamos dizer assim, maior, que trata das questões de aviação civil. O plano diretor é elaborado de forma a prever todas as questões de melhoria de infraestrutura aeroportuária, sua interação com o entorno, as questões ambientais, as necessidades operacionais e até visando os resultados empresariais a médio e longo prazo. Os principais, os princípios que nortearam o desenvolvimento do planejamento, evidentemente, a flexibilidade. O plano diretor é algo dinâmico, muito ligado ao desenvolvimento não só da aviação, as questões tecnológicas que envolvem todo o setor de aviação, o desenvolvimento externo dos municípios, da região onde está localizado o aeroporto, independente de ser Campinas ou outras localidades. Então, vamos dizer assim, tudo isso é avaliado e levado em consideração com relação ao desenvolvimento. Ele é um equipamento urbano, é inegável, ele faz parte de uma região, ele tem que interagir com a região, há uma necessidade clara de que haja uma interação, um desenvolvimento equilibrado município-aeroporto, por ser um equipamento urbano, e também, por outro lado, é parte de um sistema dinâmico, vamos dizer assim, da indústria de aviação, na medida em que novos equipamentos são lançados no mercado, equipamentos de melhor desempenho, equipamentos com maior capacidade. Então, isso tudo tem que ser levado em consideração quando da implantação e até dos estudos de desenvolvimento daquele sítio aeroportuário e da sua infraestrutura. O objetivo estratégico da Infraero, evidentemente, é uma empresa pública que tem o dever de prover essa infraestrutura, independente de ela ser a Vitário ou não. Nós temos 67 aeroportos, então nós temos também essa obrigação de estar desenvolvido, tentando desenvolver igualmente a infraestrutura aeroportuária em todo o território. E a otimização, é lógico, do aeroporto dentro daquele sítio que ele tem. Existe a necessidade, aí é uma questão de uso do dinheiro público, na medida em que nós não podemos abandonar um sítio, temos que explorar ao máximo, evidentemente, dentro das limitações ambientais, dentro das limitações operacionais, e tentar buscar esse balanceamento. Então, a ideia é sempre procurar utilizar o sítio da melhor maneira possível e com a sua maior capacidade possível. Para a primeira fase de implantação, como foi dito aqui, nós teremos uma área patrimonial em torno de 28 km².
atual pista de pouso sofrerá uma reforma para adequá-la nas suas dimensões, mantendo o comprimento, mas alterando a sua largura. Isso para poder utilizar a aeronave crítica, hoje a maior aeronave do código 4F, para aqueles que não conhecem, o código 4E é o Jumbo, que todos nós conhecemos. O código 4F seria o Jumbo 747-800 ou o Airbus 380, que são essas novas aeronaves chamado de wide body. Então, Campinas será o primeiro aeroporto com uma infraestrutura adequada para receber esse tipo de equipamento. E a segunda pista também, 3.600 metros por 60 metros de largura. A função, basicamente, é procurar fazer uma adequação de toda a Terminal São Paulo na medida em fazer a redistribuição e o excedente de voos da regional, da Terminal São Paulo, que envolve aí, Guarulhos e Congonhas e Campinas no seu cenário todo. A capacidade prevista para o horizonte de 370 mil movimentos, uma capacidade instalada de 26 milhões, sendo que a demanda prevista para 2015 é de 10 milhões, então nós teremos aí uma folga e uma capacidade bem generosa para atender eventuais variações no movimento de passageiro, e um terminal de carga com capacidade, uma infraestrutura de carga, vamos dizer assim, com capacidade de atender a 1,8 milhões de toneladas. O valor estimado para essa primeira fase de empreendimento, 2015, é algo em torno aí dos seus 800 milhões de reais. Para vocês terem uma ideia da evolução que ocorreu no aeroporto de Campinas, em termos de passageiros, em 2008, nós tínhamos aí um gráfico estabilizado em torno de 100 mil passageiros, e em 3 anos nós pulamos aí para algo em torno de 550 mil passageiros mês. Isso é mensal, esse valor. Em termos de movimento de aeronaves, também houve um aumento, e é interessante mostrar, para efeito também de talvez de minimizar aquela ansiedade da questão do ruído, o aumento de passageiros não significa um aumento proporcional de movimento. Pela evolução das aeronaves, como eu disse, de maior capacidade, até mesmo pela gestão operacional das companhias, você hoje tem uma ocupação melhor de aeronaves, uma ocupação em Campinas que ocorria em torno de 65% dos assentos, hoje está em torno de 95%. Então, o aumento do movimento de passageiros não implica necessariamente um aumento na mesma proporção de aeronaves, o que também não significa um aumento da questão do impacto do incômodo sonoro. A gente entende que houve dois momentos aí na questão da evolução do processo de licenciamento. Um primeiro foi o que o Jacinto apresentou com relação ao processo, que é a apresentação do ERI, mas as nossas audiências. E um segundo momento onde nós passamos a interagir mais a miúde com a secretaria, com a CETESB. Eu queria aqui, em nome, na presença dos conselheiros, agradecer a doutora Ana Cristina pela paciência e toda a interação que ela teve com a gente numa discussão muito técnica, envolvendo o pessoal técnico da área da CETESB e o nosso pessoal da Infraero. Então, foram diversas reuniões onde nós buscamos, dentro daqueles primeiros apontamentos do EIA-RIMA, que tratava dos principais impactos, nós tentamos buscar uma solução a quatro mãos para que efetivamente o empreendimento pudesse ser avaliado e aprovado de uma maneira mais equilibrada. Eu acho que isso é o que a gente pode chamar de um desenvolvimento bem pensado naquilo que eu falei, é o impacto urbano, é as necessidades do aeroporto e a interação que tem que existir entre o meio ambiente, o município e o empreendimento o aeroporto. Também na linha desse segundo momento, nós celebramos 3 acordos de cooperação técnica com os municípios de Campinas, Indaiatuba e Montemor, onde nós estabelecemos uma série de compromissos, um plano de atuação e um plano de trabalho onde nós vamos fazer toda a avaliação do desenvolvimento conjunto aeroporto-município, aí definindo utilizações mais adequadas para o entorno do aeroporto, o uso do solo, readequação do uso do solo, redistribuição das áreas urbanas em função dos impactos e dos benefícios que o aeroporto poderá trazer para a região e os municípios específicos.
Os principais pontos que foram considerados em todas essas discussões que nós tivemos com o corpo técnico da CETESB foram aqueles que mais saltavam aos olhos em termos de necessidade de adequação e de impacto, que era a questão do impacto nos corpos hídricos, nas APPs e nos remanescentes de cerrado. A outra, a redução das áreas impactadas pelo ruído. Esse é um assunto extremamente que foi muito discutido e que existe assim toda uma preocupação muito grande daqueles moradores do entorno e do próprio município e da secretaria. E da questão do patrimônio histórico-cultural também, evitar que o aeroporto tivesse uma influência muito grande, ou até evitar, pela desapropriação de algumas áreas, que essas áreas de Friburgo fossem impactadas no desenvolvimento do empreendimento. Então, na questão dos impactos em corpos hídricos, houve todo um trabalho de remanejamento, de compactação dessas áreas de apoio industrial e das áreas de PAA, TECA, onde nós buscamos minimizar o impacto direto, não só nos remanescentes de cerrado, mas também nas próprias áreas, nas APPs e nas nascentes. Então, de um primeiro projeto e de um primeiro EIA-RIMA, onde existia aí um impacto direto em 9 nascentes, nós conseguimos, com esse trabalho, inclusive com a manutenção da via férrea. A via férrea, antigamente, ela ia percorrer paralelamente a esse acesso viário, onde haveria um impacto de 9 nascentes, nós conseguimos reduzir para 2 nascentes. Então, eu acho que a partir desse momento, nós conseguimos desenvolver um trabalho com o apoio da CETESB e dos técnicos dele, no sentido de garantir, assim, vamos dizer assim, uma implantação com menor impacto nessas questões. A questão do ruído também, como falou o Jacinto, numa primeira avaliação do EIA-RIMA, existia essa curva de ruído, onde impactava diretamente toda essa região, que seria um impacto, vamos dizer, social muito grande na população que aqui estaria estabelecida, e avaliando-se e fazendo-se o remanejamento da pista e tomando-se também como avaliação os procedimentos que são utilizados em pouso e decolagem, nós conseguimos trazer uma curva de ruído bem mais adequada a essa primeira fase de implantação. Então, se os senhores observarem, as linhas amarela e as linhas vermelhas são os ruídos das curvas 1 e 2 de 65 e 75 decibéis. A curva 1 totalmente integrada ao sítio aeroportuário, ou seja, não haveria nenhuma restrição para operação nessa área, e a curva 2, onde existem algumas restrições de uso do solo, ainda na primeira fase, estaria também restrita a um limite patrimonial. Então, a ideia era fazer um desenvolvimento com uma abordagem balanceada da questão impacto do ruído e adequação de toda a área do entorno afetado. Nesse sentido, juntamente com a Prefeitura e também avaliando aquele acordo de cooperação técnica que eu citei anteriormente, está se fazendo todo um planejamento da gestão da macrozona 7, onde a intenção até que se seja implantada essa pista, que vai ocorrer em torno de 5, 6 anos, se comece a ver, vamos dizer assim, a adequação dessa área, no sentido de que o mercado e as necessidades de áreas de apoio ao aeroporto sejam progressivamente alteradas. Existe, o plano de gestão prevê a mudança da destinação dessa área de residencial para uma área comercial industrial mais adequada às atividades do aeroporto, como já foi previsto no próprio município em 95 e ratificado em 2006 pelo seu plano diretor. Então, a ideia foi trabalhar um plano de gestão onde essa população paulatinamente iria sendo migrada para outras áreas mais adequadas, e o próprio uso do solo também teria já a sua função mais adequada ao equipamento aeroporto. Na questão do patrimônio histórico-cultural, após algumas avaliações pormenorizadas, decidiu-se então refazer toda a poligonal do sítio, excluindo-se então aqui a questão da comunidade e da igreja luterana. Então, essa área onde estariam onde está hoje aquelas áreas de interesse histórico foram retiradas do sítio patrimonial do aeroporto. Então, o novo decreto reeditado contemplou já a exclusão daquelas duas áreas.
Como eu disse, sendo bem rápido, para não tomar mais o tempo dos senhores, é o que eu queria apresentar. Agradeço mais uma vez a atenção de todos. No CONSEMA falam os seus conselheiros e assessores indicados no início para fazer uso da palavra, mas é costume que, em ocasiões em que a gente tem alguma coisa de grande interesse, que o plenário permita que alguém da área com interesse em falar possa ter esse direito. Está aqui presente o senhor secretário municipal de meio ambiente, Paulo Sérgio Garcia de Oliveira, que gostaria de se pronunciar. Eu imagino que ninguém será contrário a que a palavra lhe seja dada, como é costume que o conselho faça. Vejo todo mundo anuindo, portanto, eu passo a palavra ao senhor Paulo Sérgio antes de abrir a discussão sobre a matéria. Por favor, pode chegar de lá, que você será visto por todos. Bom dia a todos. Gostaria de cumprimentar os conselheiros do CONSEMA, os convidados, especialmente o secretário Dr. Bruno Covas, desejando aí uma profícua gestão na pasta de meio ambiente. Gostaria de rapidamente colocar que Campinas trabalha há décadas com a expectativa da ampliação de Viracopos e vem se preparando para isso, especialmente nessa última década, com a edição de um plano diretor que definiu uma macrozona para aquela região específica da área de influência aeroportuária, e o detalhamento de todo um plano de gestão que contempla, como colocou o Mauro da Infraero, a questão da inserção desse grande equipamento naquela região, considerando o uso do solo, infraestrutura e meio ambiente. Do ponto de vista do meio ambiente, há uma proposta, inclusive, de criação de unidades de conservação no entorno daquela região, até para garantir preservação de ecossistemas que existem no entorno do aeroporto, e garantir também a qualidade de vida para uma população da região oeste de Campinas. É importante dizer que participamos, fizemos um trabalho bastante próximo como prefeitura, diversas secretarias, tanto de meio ambiente, planejamento, habitação, assuntos jurídicos, com a Infraero e com a CETESB nesse período, e que isso realmente, como colocou também o Mauro, resultou numa mitigação grande de impactos ambientais, do qual destaco a questão do patrimônio, a questão da não alteração de traçado da ferrovia e com uma minimização significativa de impactos desse equipamento. E por fim, gostaria de colocar, recepcionamos o parecer da CETESB, bastante completo e complexo, e aí acredito que com a adoção de todas as medidas que estão propostas no EIA-RIMA e nesse parecer da CETESB, a ampliação, essa segunda fase de ampliação do aeroporto de Viracopos poderá se inserir adequadamente naquela região do município de Campinas. Obrigado. Aberta a discussão sobre a matéria. Conselheira Fernanda Bandeira de Mello, já se inscreveu. Conselheiro Guerra. Já podemos ir falando. Conselheira Fernanda Bandeira de Mello, por favor, com a palavra. Eu vou me ocupar de dois temas que pareceram bastante polêmicos na audiência pública que aconteceu em Campinas, que foram a discussão sobre a qualidade do levantamento da biodiversidade, que pela administradora da APA local foi tido como um trabalho insuficiente. E a outra questão, a questão de poluição do ar, porque também foi dito por algum ente qualificado na audiência pública de Campinas, de que a qualidade do ar lá já era tida como saturada. Então, eu vou me ater um pouco mais na questão da biodiversidade, porque acho que é importante. Temos aqui na folha 89... do parecer da CETESB, uma solicitação para ampliar, para apresentar resultados das campanhas adicionais de fauna. Isso foi identificado como um trabalho tendo sido feito de forma insuficiente e está exigido no parecer da CETESB. E eu queria lembrar que todos os empreendimentos que a gente tem costumam lidar com a questão da fauna e da biodiversidade de forma amadora,
né? Eu acho que a Secretaria tem uma coordenadoria com bastante experiência nessa área, que é a Coordenadoria de Biodiversidade, e acho que esse estudo precisa ser cobrado num tempo menor possível para que a Coordenadoria de Biodiversidade possa avaliar os métodos que serão apresentados, porque há que se garantir que a fauna seja realocada para um local onde ela possa continuar existindo e sendo preservada. Não me parece que os estudos tenham apontado dados quantitativos suficientes, portanto, as soluções podem não ser adequadas ou não ser suficientes. Então, eu queria deixar esse registro para reforçar essa menção que já consta do parecer da CETESB, mas que eu gostaria de ver envolvida a Coordenadoria de Biodiversidade da Secretaria como um ente que teria a incumbência de rever, quer dizer, não só a questão da qualidade do trabalho que vai ser apresentado, como se as questões, as soluções que estão sendo apresentadas são compatíveis com esse novo quadro. Esse é um ponto importante. Com relação à questão da saturação do ar, eu gostaria de ouvir um pouco mais, talvez, da própria CETESB, o que se pensa a respeito, porque, de fato, haverá uma ampliação com os números estrondosos que foram apresentados pela Infraero, haverá um agravamento da questão da qualidade do ar. Eu gostaria de escutar quais são as mitigações possíveis, se é que são, né, principalmente em questão da concentração que vai ter. Muito obrigada. Eu vou deixar que se pronunciem os que se inscreveram e depois passaremos a responder questões colocadas. Conselheiro Guerra. Apenas para entendimento, eu gostaria de saber, o bairro Friburgo, Helvécia e o cemitério luterano ficarão fora da poligonal desapropriatória? Será respondido no momento oportuno. Conselheira Helena. Eu queria fazer algumas considerações aqui, ainda com relação ao tema da biodiversidade. Existem algumas propostas que estão colocadas aqui, que me parece que principalmente são propostas que foram exigências, que foram apontadas pela análise feita pela Prefeitura de Campinas, pela Secretaria de Meio Ambiente Municipal, que acho que são adequadas para tratar a questão do impacto local daquela supressão de vegetação, né? Concordando com a Fernanda que as questões de fauna vão ser acompanhadas no decorrer das outras fases do licenciamento, da implantação do empreendimento. Mas uma coisa que me preocupa é que, além da questão local, de assegurar a conectividade da vegetação existente na paisagem no local, de assegurar que a fauna seja, de fato, realocada, me preocupa a supressão do cerrado em si. Cerrado é o bioma mais ameaçado de São Paulo, que a gente tem menos representação nas unidades de conservação, e eu penso que talvez a gente devesse prever uma medida adicional de apoio à conservação do cerrado, não necessariamente naquela região, mas a conservação do bioma cerrado no estado de São Paulo. Então, eu vou propor que o Neto, ele agora não está aqui na sala, mas eu vou propor que o Neto nos ajude a identificar eventualmente alguma unidade da Secretaria de Cerrado que poderia ser de alguma maneira envolvida nesse esforço de conservação do bioma cerrado. A outra consideração que eu gostaria de fazer é com relação à emissão de gases de efeito estufa. Eu não vi no relatório uma referência a essa questão, né? E a gente tem a política estadual de mudança do clima aprovada, e eu acho que seria interessante se nas próximas etapas aqui do licenciamento a gente tivesse alguma atenção especial para as emissões de gases de efeito estufa e algum programa de abatimento ou compensação daquelas emissões que não puderem ser evitadas. Então, seria uma sugestão de uma inclusão, de uma exigência para uma próxima fase do licenciamento, que acho que o pessoal da CETESB pode identificar qual o melhor momento de se colocar isso aqui, em que fase, na licença de instalação ou na licença de operação, não sei, mas de uma preocupação com a relação dos gases de efeito estufa. Eu peço ao conselheiro
José Bon está se inscrevendo, vamos deixar que ele fale, depois passaremos já algumas respostas. Por favor, conselheiro. Primeiramente, boas-vindas ao senhor secretário. Desejo uma boa gestão à frente da secretaria e do Consema. Uma questão que me preocupa bastante foi, nós tivemos contato com profissionais da área de aviação que relataram que a melhor técnica recomendaria que a construção das pistas fosse feita de forma complementar e não em paralelo, como foi apresentado no projeto aqui. Seria uma forma de ampliar a capacidade de operação do aeroporto. Então, eu gostaria que você esclarecesse esse aspecto. A segunda é que a área prevista para a construção da segunda pista situa-se numa depressão, o que demandaria uma movimentação muito grande de terra. E isso também não foi explicado devidamente aqui no, na apresentação. Também foi mencionado que 4% dos impactos negativos seriam de alta relevância, mas não foram citados quais seriam esses 4% de impactos, que impactos seriam esses, né, necessariamente. Então, seriam esses esclarecimentos que eu pediria. E lembrando que essa questão da ampliação do aeroporto, embora o Ministério Público não seja contra, muito pelo contrário, seja a favor, nós nos preocupamos, inclusive, porque a Promotoria de Meio Ambiente de Campinas já judicializou a questão há cerca de 5 anos. E eu creio que o Ministério Público Federal também tenha feito isso. Antes de continuar, eu vou pedir, então, ao representante da Infraero e da equipe que elaborou a IARIMA, que dê os esclarecimentos pedidos. Senhor Mauro e Jacinto, por favor. Sim. Eu vou tentar responder a todos, qualquer coisa eu peço socorro aqui para o Jacinto. Basicamente, com a questão da qualidade do levantamento da fauna, como foi bem também dito, existe já no parecer da CETESB a necessidade que sejam feitos trabalhos continuados na fase de solicitação da LI. Então, nós entendemos que até o momento nós não furtamos a trabalhar no sentido de tentar melhorar cada vez mais a implantação, e eu acredito que nas próximas fases nós teremos também esse entendimento e, lógico, desenvolveremos aí os trabalhos complementares, os programas que nos são exigidos no parecer da CETESB ou qualquer outro que esse conselho venha a sugerir no desenvolvimento desses trabalhos. A questão das emissões também existe igualmente, um programa que vai ser implementado e elaborado, inclusive com a implantação de estações de medição da qualidade do ar. Isso não está sendo feito, ou não vai ser feito somente em Campinas, isso nós já estamos também trabalhando em Congonhas e outros aeroportos da região norte e nordeste, onde essa condicionante, vamos dizer assim, é uma condicionante que passa a ser o default do empreendimento aeroporto. Então, nós temos sempre a preocupação de atender a todas essas exigências e implantar aqueles equipamentos ou aquelas medições que permitirão não só a implantação na sua licença de instalação, mas também na operação do aeroporto ao longo dos anos aí de sua vida. A questão do sistema de pista, eu realmente não entendi o sistema complementar. Esse sistema, nós conhecemos sistemas paralelos de pista, e no caso do aeroporto, o sistema paralelo é o que oferece a maior capacidade operacional, na medida em que nós podemos operar tanto pouso e decolagem simultaneamente. A questão do relevo também é avaliada, na medida em que existe uma exigência operacional de declividade para o trânsito das aeronaves e o seu taxiamento. Então, também não poderia botar a segunda pista num nível tal que a interligação, como os senhores puderam ver aqui na infraestrutura do aeroporto, existe a infraestrutura central, onde estão os pátios e terminais, e o nivelamento das duas estruturas de pouso e decolagem, elas têm que ser balanceadas na medida que é uma limitação operacional das aeronaves em se deslocarem em aclives e declives. Então, essa segunda pista também foi pensada numa minimização dos cortes e aterros e, evidentemente, na possibilidade de que os equipamentos possam operar. Então, tudo isso foi pensado e eu, sinceramente, se pudesse depois o senhor me dar mais esclarecimento, que sistema complementar é esse em que as pessoas ligadas ao setor de aviação disseram que eles pudessem também nos esclarecer e detalhar esse sistema de configuração.
A questão do patrimônio, na realidade, os equipamentos tombados é que foram retirados da poligonal do novo sítio, obedecendo, logicamente, um entendimento com a prefeitura, onde se passaria essa linha de corte, e, a princípio, foi estabelecida uma via interna que tem de trânsito ali daquela região, para delimitar a linha de corte do refazimento, vamos dizer assim, da poligonal, para não ficar nenhum terreno cortado ao meio ou áreas que também não teriam nenhum interesse histórico ou cultural na região. Então foi retirado aquela área que atendia à exclusão tanto da igreja quanto do centro comunitário. Eu não sei se atendia a todos. O Jacinto vai complementar. Só complementando rapidamente a questão dos impactos mais relevantes, né? Um já foi mitigado, que seria exatamente desapropriar essa comunidade de Friburgo, né? Com seu centro histórico, seu local de convenções, a igreja, né? O segundo, na realidade, é o deslocamento das pessoas, né? Esse é um impacto realmente. Você tem dentro do sítio aeroportuário cerca de 1.500 pessoas que vão ser cadastradas, né? E que vai haver então um deslocamento. Então, este permanece, essa questão. Obrigado. A Helena tinha sugerido algo ao Neto, que não estava presente na hora. Ele agora está presente, quer sugerir? Sim, se a gente tem, Neto, alguma ação que possa ser feita em unidades que já existem, ou eventualmente pensar numa outra coisa, para conservação do Cerrado no estado de São Paulo, independente da minimização dos impactos da supressão naquele lugar, naquela região. Bom, nós estamos estudando pelo Instituto Florestal 10 áreas prioritárias do biota para a criação de unidade de conservação, e tem áreas de cerrado, das áreas mais importantes. Eu acho que nós temos que achar uma área de cerrado para a Infraero comprar e proteger, porque eles estão fazendo 1.200 hectares de recuperação no Brasil todo, 70 de cerrado em Brasília. E como o cerrado virou uma questão importantíssima, né, e nós estamos falando da supressão de fragmentos de cerrado no estado de São Paulo, nós só podemos pensar em compensação de uma área que é equivalente, no mínimo, por se tratar de cerrado. E não basta fazer a recuperação no modelo de recuperação da resolução da secretaria. Eu acho que nós temos que pensar numa área de cerrado. Não sei se o Dr. Paulo concorda, mas eu acho que a nossa posição é essa. Ana Cristina, por favor, pela CETESB. Tem alguns pontos que eu vou tentar esclarecer. Eu acho que a primeira questão que eu gostaria de levantar é que, eu não sei, espero que talvez tenha ficado claro, talvez não tenha ficado completamente claro. A gente teve uma entrega de um estudo de impacto ambiental, e esse estudo de impacto ambiental, ele foi depois bastante modificado ao longo do tempo. Se vocês olharem no parecer, tem um item histórico, breve histórico, das idas e vindas, de complementações. A gente discutiu, inclusive, alterações no projeto, que foi uma coisa importante. Quer dizer, é o que se espera como decorrência de uma avaliação de impacto ambiental, que é adequações e mudanças de projeto que venham a mitigar e otimizar o layout, enfim, para minimizar impacto. Isso é o que deve acontecer. Isso tudo aconteceu depois das audiências públicas, em inúmeras reuniões que a gente fez com a Infraero, com os técnicos da Infraero, técnicos da Prefeitura, enfim. Foi um exercício de, como disse o Dr. Mauro, foi uma avaliação de impacto a quatro mãos, porque a gente tinha uma série de questionamentos, e com isso a gente construiu praticamente um outro documento. Então, parte do que a gente não está no EIA, na verdade, está contemplado nesses outros documentos do processo e que resultaram nesse parecer e nessa avaliação que está aqui. Eu sei que sobraram algumas questões. Então, a gente, inclusive, a questão do ruído foi feita de novo, a curva de ruído foi reelaborada pela própria ANAC. A região de Campinas é uma área considerada saturada para ozônio, né? Então, o que a gente está fazendo, até hoje a gente tem medições regionais lá
que não mostram que houve ultrapassagem dos padrões legais dos principais dos poluentes que a gente monitora, mas a gente está pedindo para a Infraero que refaça, conforme em todas as instalações que vão compor essa ampliação, né, porque tem uma série de instalações que, inclusive, não estão licenciadas ainda, são todos os terceirizados que vão ocupar aqueles lotes do aeroporto e que, eventualmente, vão ter suas emissões. Isso vai ter que ser feito uma nova modelagem, uma nova, enfim, um novo estudo de como é que vão ficar essas emissões. Tanto que a gente que pede que eles apresentem para a gente um programa de compensação com base no decreto que prevê que para áreas saturadas, mesmo que você esteja, tudo que você emitir acima do padrão, você tem que compensar em 110%. Então, para ajudar a gente vai avaliar esse estudo, essa modelagem, enfim, com base ao longo do tempo, né, todas as unidades vão ser licenciadas uma a uma, mas no conjunto depois isso vai ter que ser reavaliado. E a Infraero tem a obrigação de instalar algumas estações telemétricas específicas, que na verdade vão ser adquiridas pela Infraero, mas vão ser integradas à nossa rede de estações telemétricas, para monitorar o que está acontecendo, independente do estudo que você apresentado. A gente tem que checar se isso de fato é o que está acontecendo lá. Que mais? A questão da fauna, quer dizer, a gente pediu alguns levantamentos, essa fauna que ocorre, ela ocorre no entorno do sítio aeroportuário, não é dentro do sítio, que é uma área que já é da Infraero há muito tempo, e está lá, e tá isolada. A gente entende que as questões que foram aqui colocadas como exigências cobrem, de alguma forma, as preocupações levantadas pela conselheira. Entretanto, o que a gente não previu, até porque internamente, né, no sistema ambiental, a gente tem funções e atribuições diferenciadas, que a CBRN nos ajudasse. Agora, isso não é um impedimento, na verdade, a depender da disponibilidade de estabelecimento de um procedimento para esse caso específico. Eu acho que é muito bem-vinda o auxílio da CBRN, especificamente nesse projeto. Eu acho, você vai sugerir alguma coisa, Neto, de exigência, além da compensação? Eu acho importante, se você quiser alguma coisa adicional. Eu acho que eu acho que é isso, mais ou menos isso. Eu sei que a gente tem ainda um fragmento de cerrado que está dentro do sítio aeroportuário, mas, na verdade, o que acontece é que é um fragmento isolado, e a gente até pediu para minimizar o impacto sobre ele, mas, se a gente for pensar seriamente nesse assunto, não há significado em preservar esse maciço no meio de toda a atividade aeroportuária, que não tem sentido ecológico algum. Há dois querendo falar por segunda vez, a conselheira Fernanda e o conselheiro Posebon. Conselheira Fernanda, se inscreveu primeiro. Na verdade, é um pedido de esclarecimento, Ana Cristina, quando ela falou sobre a questão do limite, né, do saturamento por ozônio. E quando você mencionou, Ana Cristina, que tinha que fazer o balanço, incluindo os demais atividades que vão acontecer em decorrência, né, do aeroporto, eu queria só entender. Isto será tido como um empreendimento único? Ou isso será entendido como empreendimento separado? Minha preocupação. Como empreendimentos separados, eles podem não ultrapassar o limite e, portanto, não haver compensação nenhuma. Eu entendo que, por tudo que foi dito da Infraero, isso tudo é um empreendimento único, porque todas as vantagens são por conta das outras atividades. Portanto, isso é um empreendimento único. Eu queria a garantia de que é dessa forma que será analisado. Eu fiquei com dúvidas, do ponto de vista até legal. Mas eu entendo que o balanço de poluição é do equipamento aeroportuário funcionando como um todo, a sua plena carga, independente se as personalidades jurídicas são as mesmas ou são associadas ao empreendimento. Eu estou com muita dúvida. Com relação à questão da biodiversidade, acho que é fundamental a participação da CBRN para que a gente possa criar uma tradição, e fico contente que a Ana Cristina tenha entendido dessa forma, principalmente com relação à realocação de fauna, porque os empreendedores não têm, acham que afugentamento é sair batendo lata e deixar o bicho correr para qualquer lugar.
Então, acho que isso é fundamental, a gente ter uma tradição nesse negócio. Agora, de fato, estou preocupada com a relação do balanço de emissões. Você já está querendo comentar? Ana Cristina, por favor. Na verdade, o que eu entendo, a gente acontece isso com vários empreendimentos, principalmente quando a gente licencia, por exemplo, o loteamento industrial. A gente não licencia, a gente licencia o empreendimento, o loteamento industrial, o condomínio industrial, mas as indústrias são licenciadas no cada uma. Então, o que acontece? Essas indústrias, ao se instalarem, o que a gente licencia nessa licença prévia do loteamento, enfim, como é que chama isso, são as restrições que essas empresas têm que atender para se instalar lá. Então, por exemplo, tem questões de risco, que são inerentes a algumas atividades, não a todas. Então, o que a gente combinou, inclusive, com a Infraera, de que conste do contrato com essas empresas, que são de tipos variados, algumas exigências específicas, que são, na verdade, restrições, porque não tenho como impor exigências específicas a empreendedores que eu sequer conheço nesse momento, mas eu tenho, sim, como pautar restrições. Então, essa LP prevê isso, ela prevê que vai ter uma central de abastecimento, ela prevê, então, tancagem, prevê uma série de atividades genéricas, mas indispensáveis. Eu digo genérica porque eu não sou dono daquilo nesse momento, mas o dono vai ter que ir lá na CETESB licenciar. E, na verdade, com essa licença prévia, uma licença que abrange todo o sítio aeroportuário, né, eu entendo que esse balanço tem que ser feito no global, porque senão não há sentido. Né? Que é o que a gente, que é por isso que foram estabelecidas todas essas questões de saturação e tudo mais, cumulatividade, quando a gente chegou à conclusão que a gente conseguiu praticamente controlar todas as indústrias de Cubatão, a gente teve um ganho enorme, a gente conseguiu perceber o óbvio, né? Quer dizer, mesmo que cada indústria emita dentro dos padrões legais, a somatória das emissões vai deixar a qualidade do ar ruim. Então, a gente não vai cair nesse erro de novo, e a gente faz isso para empreendimentos desse tipo, que, na verdade, são compostos de vários pequenos outros. Conselheiro Gustavo Possebon. Primeiro, quanto às questões da localização e posicionamento das pistas, foram questões levantadas na audiência pública e não foram devidamente esclarecidas naquela época. Eu não tenho informação na área de aviação, mas sim jurídica, então eu não sei explicar exatamente o que seria a diferença entre as pistas paralelas e complementares. Por isso que imaginei que os técnicos poderiam esclarecer isso, mas infelizmente parece que não. Bom, quanto à questão do Cerrado, eu vou fazer uma proposta de votação, que seria de inclusão como condicionante do licenciamento, que a Infraero instituísse uma unidade de conservação contígua à área do aeroporto, de área igual ou superior à do empreendimento. Você pode escrever a sua emenda, me passar, para a gente, no momento devido, votá-la. Conselheira Helena, o senhor quer falar também? Não, eu queria só retomar uma observação que eu fiz com relação à emissão de gases de efeito estufa, não só com a emissão de poluentes atmosféricos, mas também com a emissão de gases de efeito estufa. E, nesse sentido, eu propor uma exigência adicional, que em algum momento, eu não sei se é na fase de LI, LO, que se faça uma avaliação das emissões de gases de efeito estufa e a apresentação de um programa de abatimento e ou compensação de emissões a ser submetido à CETESB. A outra consideração, me desculpe, conselheiro, a criação de uma unidade de conservação em área contígua ao aeroporto pode não ser viável, porque pode não existir uma área, e pode também não ser a melhor forma de contribuir para a conservação do bioma, porque vai ser um lugar impactado, urbano, sofrendo muitas ameaças. Talvez o melhor fosse a criação de uma unidade de conservação em local a ser escolhido com ou ampliação de uma já existente, talvez até seja melhor, de Cerrado, submetida a uma análise da Secretaria, da Fundação Florestal, do Instituto Florestal, talvez. Alguém pode, então, escrever essa exigência nova com relação ao Cerrado também? O próprio Neto ou a Helena? Né? Conselheiro Possebon? Você está escrevendo? Assim.
Você tem que defender o seu latifúndio. Pois é. Você está querendo falar, Fernanda? Então, por favor, as emendas aditivas, modificativas, precisam chegar à mesa por escrito. Perfeito. Podem conversar, o secretário está suspendendo por uns minutinhos para que as emendas cheguem à mesa. Senhor secretário, com a sua permissão, se eu pudesse complementar a solicitação do representante do... Tá, então, do reabrimos ministério. Os trabalhos e com a palavra... Então, desculpe interromper aí. Por favor. É só complementando a questão das pistas, o anexo 14 da ICAO prevê dois tipos de sistema de pista, paralelo e cruzado. Não existem outro. E assim, nós temos condição de explicar, existem dois sistemas paralelos previstos na ICAO. Paralelos, que é o que nós estamos adotando em Campinas. E tem o sistema cruzado, que é um sistema que é utilizado em regiões onde o regime de vento é muito inconstante, onde você precisa de uma infraestrutura de pouso e decolada, de decolagem, mais adequada ao regime dos ventos, aos ventos dominantes e predominantes. Então, esses são os dois sistemas reconhecidos mundialmente que são utilizados nos aeroportos. Evidentemente, o sistema paralelo é aquele que, por permitir, dependendo da distância entre os eixos da pista, por permitir a operação simultânea de pouso e decolagem, é aquele que dá a maior capacidade. O sistema cruzado não permite isso, porque você tem que aguardar a decolagem ou o pouso de uma aeronave. Então, esses são os dois sistemas e tecnicamente, eu creio que isso está bem esclarecido na questão de entendimento da operação do aeroporto. Ok. Complementando também com relação à fauna, o que está sendo exigido e o que está sendo colocado em termos de compensação são ações e programas que nós já implementamos em outros aeroportos. Foi citado aqui a recuperação de área de cerrado em Brasília, ela já foi recuperada, 70 hectares. Em nível nacional, nós temos um levantamento de 1.200 hectares que nós estamos fazendo paulatinamente na medida em que nós temos os projetos elaborados. Inclusive, nós tivemos parceria com a própria Embrapa para levantar. A questão da fauna remanejamento, eu queria lembrar também aqueles que tiveram conhecimento da implantação da segunda pista de Brasília, que é uma analogia que eu faço aqui, foi feito todo um trabalho de levantamento e acompanhamento, inclusive através de equipamentos eletrônicos, durante 2 anos, de toda a fauna que foi resgatada e que houve necessidade de relocar. Hoje nós temos um convênio com o Centro de Desenvolvimento Tecnológico da UNB, onde estão sendo feitos 10 planos de manejo por um período de 2 anos em vários aeroportos. Então, nós entendemos que nessa questão também, a Infraero é extremamente responsável e não é apenas uma questão de afugentamento de espécies. Obrigado. Germano. Pois não. Quem... Aqui, ó. Aqui no canto esquerdo. Aqui, ó. Aqui. Por favor. Posso fazer uma pergunta para complementar? Eu já sei que já deve ter passado. Qual a proposta da CETESB para mitigação das ilhas de calor para os moradores que vão morar na região, com aumento de atividade do aeroporto? Ana Cristina, você, um técnico seu? Ou do próprio do EIA RIMA? Quem tem a resposta? O pessoal da Infraero, a CETESB? O consultor?
senhor poderia repetir a pergunta? Seguinte, vai ter um aumento de fluxo de passageiros de voos no local. Né? A população que reside no local, além da saturação de emissões, vai ter um aumento de temperatura da ilha de calor proveniente desse aumento de atividade. Qual a previsão de mitigação desse impacto? Na realidade, eu entendo que deve estar se falando... É uma urbanização que você está fazendo no local. Porque, na realidade, então, uma urbanização em função da... Eu entendo que, em função do que o senhor está dizendo, em função da área impermeabilizada, haveria uma concentração do calor em determinados pontos. É lógico que os projetos que nós vamos desenvolver vão buscar a minimização, inclusive, do tipo de material que será utilizado em pavimentação, em recobrimento vegetal. Buscando aqueles que ofereceriam, vamos dizer assim, um que impactasse num grau menor nesse sentido. É o que eu posso responder agora. Sim. Secretário, sugiro que seja pensado isso, levado em consideração, né? Que não foi pensado, né? A CETESB vai esclarecer. No parecer, tá desligado. Oi, agora. No parecer, a gente prevê o monitoramento. Na verdade, não é o meu assunto enfim, eu não entendo disso exatamente, mas o que acontece é que a gente, pela definição de ilhas de calor, né, que a gente estava conversando aqui com a técnica, a área do aeroporto não se enquadra exatamente. Porque, na verdade, é uma área aberta, né? tem uma taxa de impermeabilização, mas o entorno ainda é bastante, enfim, tem uma ocupação rural de um lado, tem ainda vegetação, a gente vai ter um enriquecimento daquela vegetação do entorno, formação de alguns corredores, conforme proposto pela própria prefeitura, mas a gente está pedindo para que eles monitorem esse aspecto e aí proponham alguma ação, se isso for verificado que acontece. Então, a gente está pedindo que o empreendedor monitore. Isso está na exigência. Obrigado. Eu vou ler os termos das emendas propostas para ver se há concordância sobre eles. Se isso ocorrer, elas serão juntadas àquilo que já é proposto no parecer para votação em conjunto, se não, serão separadas para votação em separado. Primeiro, uma nova exigência de avaliação de emissões de gases de efeito estufa e apresentação de programa de abatimento e ou compensação de emissões. Para L.O.? Para L.O. Então não entra agora, é isso? Não, entra agora. Na hora da exigência. Né? Para L.O. Da L.O. Parece que ninguém é contra que isso seja acrescentado, portanto vou deixar aqui para o momento da votação. Há uma outra proposta do conselheiro Posebon, inserido no processo de licenciamento como condicionante do empreendimento, teremos que ver também se para ele ou para LO, a obrigação de constituição de unidade de conservação pela Infraero em local a ser determinado pela Secretaria do Meio Ambiente, já constituído de vegetação de cerrado de dimensão igual ou superior ao empreendimento. Para atender aquele pedido também da Helena. Doutor? Neto? Eu acho que não seria determinado, mas eu acho que sim... Em comum acordo com a secretaria e com a fundação, né? Não tem sentido a gente determinar a área. Em comum... Nós temos áreas para sugerir, né? Mas não definido. Definido em comum acordo com a Secretaria do Meio Ambiente. Entendido aqui os seus órgãos. Tá, também concordância. Isso seria para LO ou para LI, Cristina? Hã? Para LO também. Pois não? São 28 hectares, e pelo que está dando a entender, nós teríamos que adquirir 28 quilômetros quadrados, é isso? De dimensão igual ou superior à do empreendimento. Mas isso vai o ser empreendimento tem 28 quilômetros. Ah, do empreendimento, então não é do empreendimento. Da área suprimida. De área superior, a ser suprimida. Dimensão igual ou superior à área suprimida.
Tá. Germano, a minha proposta é do empreendimento. E o senhor mantém? Mantém. Então nós temos aqui duas propostas diferentes. Hã? E temos mais duas, será votado, portanto, em separado esta exigência. Temos ainda duas recomendações. Uma recomendação para a CETESB, que o levantamento de fauna e o plano de realocação seja acompanhado e aprovado pela CBRN. Parece que não há discordância sobre isso. Há mais uma. Com relação à vegetação, recomendar ao IEF, Fundação Florestal e CBRN acompanhar o projeto de recomposição de vegetação e definição da área de cerrado a ser protegida. Já não estava contemplado naquela lá? Já está contemplado naquela específica sobre cerrado. Portanto, como ficaríamos? Então, quer retificar? É você que é propositora, por favor? Doutor Germano, só pela ordem. Se a proposta feita por mim for rejeitada, passa-se para outra proposta? Não, o que é que acontece? Como há divergência sobre ela, nós votaremos em separado essa sua exigência. Okay. Porque, a menos que os senhores tentem a divergência. Ele mantém a proposta dele, que seja o empreendimento como... A área do empreendimento. É. Para aqui, entendeu? Diga, Helena, por favor. O que eu estou sugerindo ao secretário do Consemo é que a gente tente obter algum consenso com relação a essa proposta, ao invés de colocar para votar em separado. Eu não estou entendendo direito qual o tamanho do empreendimento, talvez pudesse ser melhor esclarecido, né? Qual o impacto disso em termos de custo, em termos de dificuldade de encontrar uma área. Conselheira, é o seguinte, a área final do nosso empreendimento é em torno de 28 quilômetros quadrados. A área de supressão a qual foi levantado no IARIMA é em torno de 82 hectares. Então, exigir-se que se compre uma área de 28 quilômetros quadrados inviabiliza totalmente o aeroporto e o empreendimento. A questão de se refazer ou de se manter uma área compatível com aquilo que foi desmatado e será suprimido é muito mais lógico, eu entendo eu, e adequado. São 82 hectares? 82, se não me falha a memória, 82 hectares, exatamente. Quer falar, Neto? Por favor, fale para todo o conselho qual é o seu entendimento. Inclusive de várias fisionomias, não especificamente de cerrado. Nesses 82 existem várias fisionomias incluídas. Só complementando essa questão colocada pelo Mauro, vocês viram naquele mapa de fitofisionomias, nós temos várias fisionomias na área. Nós temos florestas plantadas, tem agricultura, tem mata ciliar, tem algumas florestas heterogêneas e tem três manchas de cerrado. Nessa nova proposta que a Infraero colocou de reduzir a área do polígono ao sul, nós já estamos preservando uma área de cerrado. E nas propostas do EIA, nós temos um contínuo de matas ao sul, onde nós fazemos a proposição desses contínuos serem interligados. Criar realmente um contínuo com três, quatro manchas que existem. Então, acho que a gente precisa só ponderar um pouco a questão de não impor a Infraero, primeiro 28 quilômetros quadrados, que é o sítio aeroportuário. Efetivamente de cerrado, nós devemos ter entre 9 e 12 hectares de supressão dentro daquela área toda do sítio que vocês viram. Então, essa é uma questão importante para a reflexão dos conselheiros. Obrigado. Conselheiro Gustavo. Refletindo melhor, eu gostaria de refazer a proposta da seguinte forma, que fosse, então, a dimensão da área, o dobro da área suprimida de vegetação de cerrado. Dobro da área suprimida. Dobro da área suprimida de vegetação de cerrado. Não? De vegetação. De vegetação.
Portanto, seria de dimensão igual ao dobro da área suprimida de vegetação. E agora há concordância, parece? Também do conselheiro Gustavo, não? Eu acho que nós temos que fazer exigências que sejam coerentes com o empreendimento e com aquilo que é deslocado. Não, multiplica por 2, por 3, por 20, eu não concordo com isso. Acho que tem que ser com a área correspondente ao que foi interrompido, só isso. O problema é que a área correspondente já não seria uma compensação, né? Porque nós teríamos, hoje nós temos uma área já de vegetação existente. Essa área vai ser suprimida. Para haver uma compensação disso, tem que ser uma dimensão maior do que essa. Senão não é uma compensação, né? É uma simples reposição do que foi perdido. Eu concordo com uma reposição, mas não concordo. Então, a reposição para mim faz todo sentido. Conselheiro Simão, quer ajudar, por favor? Com relação a essa questão de compensação, a Prefeitura de Campinas tem uma reivindicação aí. Eu queria até abrir meu tempo para, se o secretário pudesse explicar essa questão da compensação, que, rapidamente, é o seguinte: o Parque Natural Municipal dos Jatobás seja incluído nessa área de compensação. Essa é a proposta da Prefeitura. E você, com algum esclarecimento, o secretário poderia... Que o senhor está... Tudo bem, vamos deixar que ele explique aquilo que o senhor está querendo que ele explique. Parece que há alguém aqui que não está muito concorde com isso. Depois veremos como ir adiante. Por favor, o senhor secretário, que agora está falando como assessor do conselheiro Cruz. Ou do conselheiro Simão, desculpe. Agradeço a oportunidade. Só queria destacar que há um decreto municipal que criou, isso está incluído no projeto de lei da macrozona, uma unidade de conservação, que é o Parque Natural dos Jatobás, que é uma área de cerrado de 1.300.000 metros quadrados, ali na região do aeroporto, e que é uma área bastante importante para o município de Campinas, está ao lado do rio Capivari, e que então, não que a compensação se dê somente nesse local, mas que ele possa ser considerado nesses estudos. Obrigado. Alguém havia levantado a mão? Esse lugar é um lugar de cerrado? É? Então já está contemplado. Está incluído. Mas então é alguma coisa nova? Não, já está contemplado. Portanto, eu vou ler então os termos que parece que são os últimos, para ver se de fato é isso mesmo, dessa nova proposta, que é a obrigação de constituição de unidade de conservação pela Infraero, definida em comum acordo com a Secretaria do Meio Ambiente, constituída de vegetação de cerrado de dimensão que seja o dobro da área suprimida. São esses os termos mesmo, sobre os quais parece que há concordância agora? Conselheiro Valentim. Só para ter uma referência, isso dá cerca de 1,5 km², não é? 150 hectares, não é isso? Oi? Não, a vegetação suprimida dá 82 hectares, 150 hectares, mais ou menos 1,5 km, tamanho do Ibirapuera, por exemplo. Não? Na realidade, de cerrado é em torno de 9 hectares. Então. Entre 9 e 12 hectares. De cerrado, especificamente, então, que é o que está em... Mas nós estamos votando em vegetação. A vegetação total. Vegetação, né? Como um todo, são 82 hectares que serão suprimidos. Então, dimensionando isso, dá mais ou menos 160 hectares que vão ser compensados. É isso? Não. E em termos proporcionais, é tamanho do Ibirapuera, aqui em São Paulo, que é 0,1% da área do município de São Paulo. De vegetação. E que seja em área de cerrado. Entendi. É isso que nós estamos votando. Germano. Diga, Guerra. Eu acho que... Nós que seja para pacificar. Não, eu acho, não, eu acho que para tentar agradar até gregos e troianos. O que o secretário do Meio Ambiente de Campinas disse é que há uma área de 130 hectares. Né? Está discutindo aqui compensação
ou apenas recomposição daquilo que foi retirado. Então, eu acho que a área de 130 hectares de Cerrado, de Campinas, ela é razoável para essa negociação. Só uma parte. Só uma parte. Eu acho que se a gente indica aqui no parecer qual área vai ser comprada, nós vamos estar criando um precedente problemático. Eu gostaria que o conselheiro avaliasse isso, porque acho que 10 minutos depois o preço seria 10 vezes maior para adquirir uma área indicada aqui no parecer. Por isso que está tá, em área a ser discutida com a secretaria. Perfeitamente. A Helena parece que achou a bola de cristal aqui, Helena. Achei. É a lei 13.550 de junho de 2009, que dispõe sobre a utilização e proteção da vegetação do Cerrado no estado de São Paulo. Essa lei fala que a supressão de vegetação nos estágios médio e avançado de regeneração para as fisionomias de Cerradão e Cerrado Estrito Senso dependerá de prévia autorização do órgão ambiental competente e somente poderá ser autorizada em caráter excepcional quando necessária a realização de obras, projetos ou atividades de utilidade pública ou interesse social definidos nessa lei, com a comprovação de inexistência de alternativa técnica locacional. Isso está atendido. Ressalvado o disposto no artigo 7º. Aí tem um parágrafo único deste artigo. A autorização prevista no caput desse artigo estará condicionada à compensação ambiental na forma de preservação de área equivalente a 4 vezes a área desmatada, em área ocupada por vegetação pertencente ao bioma cerrado, ou a recuperação ambiental de área equivalente a 4 vezes a área desmatada na mesma bacia hidrográfica, preferencialmente na mesma microbacia. Da área de Cerrado. Da área de Cerrado. Esse artigo ele se refere à vegetação em estágio médio avançado de regeneração, mas também nos municípios com percentual de vegetação inferior a 5%, se aplica também para estágios iniciais. Eu acho que... A lei já resolveu o problema. A lei já resolveu o problema, portanto, nem precisamos... Pode constar nos termos da lei 13.550, né? Compensação... Portanto, permaneceria o finalzinho nos termos da lei. Que número, Helena? De que ano? 13.550/2009. Aqui tira isso. Direito pedaço. Nos parâmetros, nos termos da lei, risca todo o resto. Conseguimos. Com a ajuda do secretário, parece que chegamos a uma redação final que ficaria nesses termos. Germano, quem chamou? Eu aqui de novo. Deixa eu fazer uma pergunta. Pelo que eu escutei o pessoal do EIA Rima. Até para a gente ter noção do tamanho do que você está falando. São 9 a 12 hectares de cerrado. 9 a 12 hectares é 10 mil metros quadrados. 100 mil metros. 120 mil metros quadrados. 1 quilômetro quadrado daria 480 mil metros quadrados. É só para entender o tamanho. Não é perto de 28 mil quilômetros. 28 quilômetros quadrados é bem menos, né? Não, quadrado zero o sítio inteiro. Não, é que é para a gente entender o tamanho, ter uma noção do tamanho espacializado. Dá 4,8 km quadrados, tá bom. Para a gente ver se não é muito. Na página 37 do parecer, segundo a Helena está novamente descobrindo aqui, existem esses números. Então eu vou ler com aquilo que foi a redação com a ajuda do secretário, a obrigação de constituição de unidade de conservação pela Infraero, definida em comum acordo com a Secretaria do Meio Ambiente, nos termos da Lei 13.550/2009. Tá bom? Desculpa, posso fazer um novo adendo? Obrigação de constituição de unidade de conservação pela Infraero, em comum acordo com a Secretaria de Meio Ambiente, ouvida a Secretaria de Meio Ambiente de Campinas, nos termos da Lei 13.000. Ouvida.
Perfeito. Parece que há concordância, portanto, com relação às emendas apresentadas a esta última. Inclusive, eu vou juntá-las àquilo que já está proposto no parecer a partir da página 84, a conclusão do parecer, com todas as exigências que impõem para a licença de instalação e a licença de operação. E pergunto, quem está a favor da aprovação da viabilidade ambiental deste empreendimento, nos termos deste parecer, com as complementações propostas pelo próprio plenário, manifeste-se levantando a mão. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pera lá, parece que eu não vi nenhuma mão baixada. É unanimidade? É unanimidade. Está aprovado, então, por unanimidade. Unanimidade. Antes de irmos ao assunto seguinte, algo que foi apresentado em determinado momento, eu deveria já ter votado, só que foi visto por mim em seguida, há um pedido que deveria ter sido votado o expediente preliminar, de que o empreendimento carteira de diesel da RPBC seja trazido para apreciação no plenário. Há um requerimento com 9 assinaturas, número suficiente, preciso submeter à votação. É a maioria quem decide se efetivamente isso vem para o plenário. Portanto, eu pergunto, quem está a favor de que este empreendimento venha para ser apreciado pelo plenário, manifeste-se levantando a mão. É o item 7. Aqui não é unanimidade, eu vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 favoráveis. Alguém votou contra? Nenhum voto contrário. Abstenções? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 abstenções. Portanto, isto virá para ser apreciado pelo plenário. O nosso assunto seguinte, como foi feita a inversão de pauta, é o plano de manejo do Parque Estadual do Jurupará. Peço a Helena, que foi a relatora da matéria, que a encaminhe. Em seguida, eu acho que uma apresentação maior do próprio plano será feita. Eu gostaria de sugerir que a gente iniciasse a discussão tomando conhecimento do plano e depois eu apresentaria um relatório da comissão. Acho que fica mais lógico, né? Então, eu queria pedir ao Hinaldo Nevitá que fizesse, ao gestor da unidade de conservação, que fizesse uma apresentação do parque e do plano. Hinaldo, por favor, com a palavra para a apresentação. Aqui, eu acho que não, eu vou usar aqui. Bom dia, secretário Bruno Covas. Bom dia aos demais presentes. Meu nome é Reinaldo Campanhã. Eu sou analista ecólogo, analista de recursos ambientais da Fundação Florestal do Estado de São Paulo e atual gestor do Parque Estadual do Jurupará. E estou aqui para fazer uma apresentação breve do que foi um trabalho extenso e que é o plano de manejo do parque. Esse trabalho teve a coordenação executiva do Núcleo de Plano de Manejo da Fundação Florestal e o Grupo Técnico de Coordenação, formado por técnicos da Fundação Florestal, do Instituto Florestal e a empresa contratada para esse trabalho, que foi o Instituto Ecos do Brasil. Os recursos que foram utilizados para esse plano de manejo vieram de um termo de compensação ambiental da expansão de uma açucareira, a Virgulino, no município de José Bonifácio, né? Levamos em consideração para os procedimentos metodológicos para a execução desse plano, o roteiro metodológico do IBAMA de 2002, os termos de referência elaborados pelo Núcleo de Plano de Manejo da Fundação Florestal, adaptados para a realidade do Parque Estadual do Jurupará, e oficinas de planejamento participativo que envolveram toda a sociedade civil e pública interessada na questão do Jurupará. Foram realizadas 6 oficinas, onde foi discutido enormemente todas as questões, propostas e uma participação, como eu falei, muito ativa de todos os interessados na questão do Jurupará. As oficinas também culminaram na criação do Conselho Consultivo do Parque, né? Através de todas as conversas, da
identificação dos interessados, das entidades interessadas na unidade de conservação, foi criado o Conselho Consultivo do Parque em agosto de 2009, conselho esse que vem acompanhando e apoiando e criticando a gestão do parque e participando ativamente, teve uma participação muito forte na proposição das ações, de ideias e discussão do trabalho que aqui está sendo apresentado. O Parque Estadual do Jurupará, ele está numa posição estratégica, eu acho que vou ter que usar isso aqui, não funciona. Ele está numa posição... Por favor. Carvalho. Aí. O Parque Estadual do Jurupará, ele está numa posição estratégica, ele está aqui na Serra de Paranapiacaba, na sua vertente atlântica, né? E ele é um elo de ligação importante entre os fragmentos aqui, ou o grande contínuo do Paranapiacaba, que são as unidades de conservação do Carlos Botelho, Intervales, Estação Ecológica Chitoê e o Petar, e também aqui da Serra do Mar. E ao lado do Parque Estadual do Jurupará também existem remanescentes importantíssimos em bom estado de conservação que permitem o fluxo gênico entre esses dois grandes contínuos de vegetação de Mata Atlântica do estado. Então, por isso, a grande relevância dessa unidade nessa posição estratégica. Ele também está muito próximo da região metropolitana, aqui da Secretaria do Meio Ambiente até lá são 100 quilômetros, e também tem essa pressão também do crescimento da região metropolitana. E dentro do parque, um dos vetores de maior pressão existentes é a ocupação humana que lá existe. O parque ele foi criado pelo decreto 35.703 em 92, no início da primavera de 92, e no mesmo dia houve um outro decreto que incorporou a essa unidade, uma doação de área da CBA, da Companhia Brasileira de Alumínio, ficando o parque com área total de 26.250 hectares. Né? O parque está totalmente inserido nos municípios de Biúna e Piedade. Um breve histórico da área do Jurupará é que, em 58, houve uma ação discriminatória na região e foram declaradas devolutas até as terras do segundo perímetro de São Roque. Em 78, essa área do segundo perímetro, ela foi, através de um decreto do governador Paulo Egídio, ela foi transformada em reserva florestal do estado de São Paulo. Esta mesma área, em 92, 14 anos depois, ela, através desses decretos que eu me referi, ela foi transformada em Parque Estadual do Jurupará, uma unidade de proteção integral. E em 2008, iniciou-se o processo dos trabalhos do plano de manejo, que termina aqui, hoje, ou começa aqui, né, em 27 de janeiro de 2011. Foram feitos vários diagnósticos da unidade de conservação, do meio biológico, do meio físico e do meio antrópico. Como eu disse, aqui está o limite do parque. Então, aqui tem o parque está inserido no município de Biúna e também aqui pequenos trechos do parque também no município de Piedade. Cerca, então, de 94% do parque está inserido no município de Biúna, o que corresponde a quase um quarto do município. E Piedade tem uma área menor, que é 5% do parque, mas uma área também de relevante importância, né, pro município e para a região. Os acessos ao Peju. Como chegar ao Parque Estadual do Jurupará? Então, um dos acessos é na parte sul do parque aqui, é a BR-116, que liga São Paulo a Paraná. Aqui em cima, a rodovia Bugiro-Nacal, que liga Vargem Grande Paulista a Piedade. E a SP-79, que liga aqui Sorocaba a Juquiá. Também chama atenção aqui o grande número de acessos ao parque, na parte norte e ao parte sul, e mesmo dentro da unidade de conservação, o que dificulta o controle da entrada de pessoas na unidade de conservação.
Aqui uma imagem de satélite e os limites do parque, onde fica bem claro aqui o nível de cobertura vegetal que existe na unidade. O parque, ele tem o seu perímetro, quase 70% dele, demarcado por rios, por corpos d'água, e só 30% por áreas secas. Então aqui nós temos o rio Juquiá, que limita a unidade, e aqui o rio Córrego Grande, que forma o Rio do Peixe, que também deságua aqui no Juquiá e desce. O parque, a gente divide ele administrativamente em parte norte e sul. Então, na parte norte nós temos três bases administrativas, bases de apoio, que servem de apoio à administração, e à fiscalização, e na parte sul, mais quatro bases operacionais com a mesma finalidade. O que chama bastante atenção aqui também na paisagem do parque do Jurupará, é a presença de reservatórios ligados à produção de energia. Então nós vamos ter quatro grandes reservatórios no perímetro do parque. Aqui, a represa do Jurupará, que esses reservatórios estão ligados à produção de energia da Companhia Brasileira de Alumínio, que mandam energia para o município de Alumínio. Aqui tem a represa do Jurupará, que é de 47. Aqui em cima, o reservatório do França, que é de 58. O da Fumaça, que é de 64, e da Barra, que é de 86. Todos esses reservatórios são anteriores à criação da unidade de conservação, né? Mas eles existem e estão lá com a gente. Importante também, como falei ali atrás, que o parque ele é formado exclusivamente por terras públicas, sendo um patrimônio público inalienável, imprescritível e indisponível. No mapa aqui de unidades hidrográficas, o parque ele está totalmente inserido na bacia hidrográfica do rio Ribeira Iguape, no Alto Juquiá. No diagnóstico foram encontrados vários exemplares e de fauna e flora, né, ameaçados de extinção, endêmicos, o que justifica a preservação dessa área. Na área também nós temos, predomina a vegetação de floresta ombrófila densa montana e a vegetação de floresta ombrófila densa submontana. Uso da terra. Esse mapa aqui, ele dá uma ideia de como é o uso da terra dentro do parque e no seu entorno. Chama atenção aqui essa tonalidade mais verde, que é a floresta ombrófila densa submontana, que está dentro do parque e que extravasa também o seu perímetro, né? Também aqui, essa área mais clara, esse laranja aqui, que são áreas que foram alteradas pela ação humana, são pastagens, cultivos dentro do parque e também fora aqui do parque, na parte norte, nordeste do parque, a pressão já da ocupação próxima à unidade. Aqui também é notável essa área mais rosa aqui, que são os plantios de eucalipto e pinos também existem em grande proporção na região e estão se aproximando da unidade. Vetores de pressão no Jurupará, né? Então, o maior vetor de pressão é a ocupação humana, a caça, a pesca, a extração de palmito, a presença de animais domésticos associada a essa ocupação humana no interior do parque, criação de peixes exóticos e translocados àquela bacia, nos reservatórios que fazem perímetro ao parque e também dentro da unidade de conservação, presença de estruturas relacionadas à geração e transmissão de energia e a grande quantidade de acessos externos e internos do Peju. Mas o vetor de pressão maior na área é a ocupação humana existente. Foi feito um trabalho também na execução do plano de manejo junto ao ITESP. Eles passaram 7 meses lá no campo fazendo um inventário fundiário da unidade. Foram aplicados laudos de informação fundiária e, através desse trabalho, nós temos agora a certeza da ocupação que existe no parque. Então, foram cadastradas 386 áreas efetivamente ocupadas hoje, né?
E aqui a gente tem dois gráficos. Então, dessas 386 ocupações, nós vamos ter que 358 ocupações são áreas ocupadas por adventícios ou pessoas sem evidência de tradicionalidade. Das 386 ocupações, 21 são áreas ocupadas por pessoas com evidência de tradicionalidade. E 7 ocupações são áreas ocupadas pela Prefeitura de Ibiúna. Dessas 7, 6 atualmente estão desocupadas. Também com relação a essas 386 áreas efetivamente ocupadas, nós temos essa interpretação que 70 dessas ocupações são usadas como área residencial ou como moradia. E as 316 ocupações são utilizadas não como moradia, são sítios de lazer ou pequenos sítios de produção agrícola dentro da unidade de conservação. O zoneamento. Então, nesse trabalho do diagnóstico e dessas oficinas participativas, elencamos 8 zonas dentro do Jurupará. Dentre elas, a intangível, que é aquela área, ela está aqui demarcada no parque, com essa tonalidade mais verde escura, né? São 3 zonas. Ela é a área mais bem preservada do parque e a com maior restrição de uso, né? O objetivo principal dessa área é a manutenção dos processos ecológicos, dos ecossistemas, do banco genético que tem ali, para manter a biodiversidade do local, né? Outra área aqui também, e chamo atenção também que essa área aqui também intangível, ela está aqui no perímetro do parque, mas lembrem um pouquinho ali atrás que eu mostrei que outras áreas também em excelente estado de conservação ultrapassam, percolam a unidade de conservação, então nessa região aqui de baixo. Então, por isso, essa zona intangível está no perímetro do parque, porque ela está num contínuo com outra área idêntica, né? O parque também tem uma variação altitudinal de 400 a 1.100 metros, que possibilita também outro tipo de gradiente, né, de variação aí de ocupação pela fauna e pela flora, e também as escarpas. Bom, voltando aqui, temos a outra zona primitiva, que é esse verde aqui, que é a maior área do parque, a maior zona do parque. É uma zona também em bom estado de conservação, que funciona como mosaico. Ela tem áreas de mata primária com grandes extensões de mata secundária em bom estado de conservação, e uma área que merece cuidado para que essa área se recupere e não aconteça e volte, quem sabe, a ocupar o estágio de mata primitiva, da zona intangível. Zona de uso extensivo. Ela na unidade de conservação, nós zoneamos aqui, essa área, ela vai atender basicamente as estruturas necessárias à visitação de um ponto atrativo aqui, que é o Pico do Descalvado. Então, são as estruturas mínimas necessárias com menor impacto, seja quiosque, banheiros, estacionamento, para receber esse uso público. Zona histórico-cultural. No nosso zoneamento, nos trabalhos foram identificados patrimônios culturais, materiais e imateriais. E aqui no nosso plano de manejo, nós colocamos ele como apenas pontos, né? Por exemplo, aqui, o bairro dos Paulos, onde que tem um grande sítio, uma ocupação tradicional caipira, com todo o seu modo de vida relacionado e cultura ali. Então, nós colocamos no nosso mapa só um ponto, porque ainda há necessidade, identificamos uma necessidade de um maior detalhamento, melhor conhecimento dessa área para, de fato, caracterizar o tamanho dessa ocupação. Então, ela está, nesse plano de manejo, colocada como pontualmente, mas prevendo futuros estudos para que se detalhe como é que é essa ocupação e outros aspectos também que existem dentro do parque. Zona de uso intensivo. Aqui, essa zona, ela se restringe aqui a dois atrativos que nós temos no parque, que é a Cachoeira do Juquiá Bonito e a Cachoeira do Rio Bonito, e as estruturas associadas para atender esse uso público, né, previstas no plano de manejo, como o centro de visitantes e outras estruturas. E também os acessos.
zona de uso especial. Coincide com as nossas bases operacionais de apoio existentes e outras previstas, como nós prevemos aqui um centro de educação ambiental e a nova sede aqui do parque, às margens da represa do Jurupará. E zona de recuperação, são essas grandes áreas que a gente mostrou ali atrás também, que nós fizemos alguns polígonos, né, naquelas áreas ocupadas, que é a área que precisa ser recuperada, precisa de uma energia para recuperação, para que ela volte no estágio, né, de melhor conservação. Também no mapa, no nosso zoneamento, estão plotadas todas as ocupações aqui. A letra está pequena, mas aqui tem o tipo de ocupação, se é tradicional, se a ocupação é de adventício residente ou de adventício não residente. Então, todas as ocupações estão plotadas na unidade. Uso conflitante. Zona de uso conflitante são as áreas, são as zonas que albergam as estruturas inerentes à produção de energia, né? São os barramentos, o barramento aqui da usina do França, o barramento aqui da usina do Jurupará, a estrutura da usina e tudo e demais estruturas associadas aqui da geração de energia da indústria Faixa Azul de Imóveis, que fornece energia para Vila Elvio, e aqui também as estruturas da usina da fumaça, que não só a barragem, mas a usina e toda a estrutura de geração de energia dessa usina está inserida dentro da unidade. Então, nós colocamos essas zonas como zona de uso conflitante, que é uma futura discussão dentro do próprio conselho como proposto. Ainda no zoneamento, nós fizemos o detalhamento da zona de amortecimento do parque, né? Essa zona de amortecimento do parque, ela ficou com um tamanho de 117.550 hectares, tá? E levamos em consideração para essa zona de amortecimento alguns critérios, como as bacias hidrográficas, né? As águas que vertem para dentro do parque, os planos diretores. Obrigado. Os planos diretores municipais existentes, né? Por exemplo, aqui na parte norte, a zona de amortecimento coincide com a zona de conservação ambiental do município de Piedade. Aqui é o município de Itapiraí. O município de Itapiraí não tem o plano diretor. Então, aqui nós excluímos a área urbana e levamos em consideração aqui a SP-79 como limite também que a água drena para em direção à unidade. E aqui ao sul, por exemplo, nós levamos em consideração os grandes remanescentes florestais que ainda existem em igual estado ou melhor estado que o próprio parque, que somam aqui mais de 28 mil hectares, que é uma propriedade da CBA também associada à geração de energia, as outras usinas que existem aqui. Então, estendemos esta área já pensando na conectividade que falamos ali atrás. Essa área vai se juntar com o corredor também, com a zona de amortecimento do Parque Estadual do Carlos Botelho. Aqui nós temos na parte norte também a APA de Tupararanga. Geminada ao parque, aqui nós temos a APA da Serra do Mar, né? E aqui, voltando ao zoneamento, a zona de amortecimento, aqui nós temos o distrito dos Barnabés, que faz parte do município de Juquitiba, e aqui nós anexamos essa área aqui, aproveitando a bacia hidrográfica, porque aqui é uma área que está acontecendo um grande adensamento descontrolado populacional, com todos os problemas inerentes, como saneamento básico, gerando uma zona de alta pressão negativa para o parque. Foram estabelecidos 6 programas de gestão para o parque. Programa de gestão organizacional, programa de proteção ambiental, regularização fundiária, uso público, pesquisa e manejo do patrimônio natural e cultural e interação socioambiental. Para cada um desses programas foram definidas diretrizes e linhas de ação, né? E um avanço também no nosso plano de manejo, que eu entendo,
foi a execução de a elaboração de projetos específicos, já atendendo algumas linhas de ação previstas nos programas. Então, nós já temos alguns projetos prontos, elaborados, até com orçamento, assim que o plano for aprovado, aguardando recursos de compensação ambiental para execução deles e implantação já do parque estadual, do plano de manejo. Então, como eu falei, aqui dá alguns exemplos, programa de gestão organizacional, então tem uma série de diretrizes e linhas de ação associadas a cada uma das diretrizes. Programa de proteção ambiental da mesma forma, de regularização fundiária, de uso público. Eu passei aqui, então, ao longo do trabalho também aqui da execução do plano de manejo, a gestão do parque já foi trabalhando algumas questões, né, relativas ao que já preconiza o plano de manejo, e começamos a trabalhar, por exemplo, estruturas, linhas de ação já visando ao atendimento, por exemplo, do uso público. Então, naquela área sul do parque, que já está prevista a visitação, que já tem atrativos naturais, então nós já começamos a sinalizar a área, criar condições, estacionamento, para atender a esses atrativos aqui, que já são atrativos espontâneos, as pessoas já procuram, e a gente tem que coordenar essa visitação. Por hora está suspenso qualquer tipo de visitação, enquanto não tivermos o plano aprovado e toda a condição adequada. Outra, a Cachoeira do Rio Bonito, também, que é próxima, fazendo parte desse mesmo sistema. Então, para isso, a gente aproveitou o nosso potencial, o nosso recurso humano, para implantar e adequar as trilhas, associado a cursos também que a própria Fundação Florestal forneceu aos gestores de criação e manutenção de trilhas para visitação. Daqui é só um exemplo de várias outras ações que nós já estamos trabalhando junto, inclusive, com o Conselho Consultivo do Parque. Então, Programa de Pesquisa e Manejo do Patrimônio Natural. Então, por exemplo, aqui, na Diretriz 4, Manejo do Patrimônio Natural. Então, já tem um projeto pronto, elaborado, com termo de referência, para aprimorar, por exemplo, o nosso conhecimento, que nós achamos ainda não suficiente, sobre a população, sobre a ocupação tradicional dentro do parque. Então, está previsto ali, então, esse projeto específico para manutenção e valorização do patrimônio histórico, cultural e material, que está dentro do nosso, do nosso plano de manejo. Aí também o programa de interação socioambiental, com diretrizes, com todas as entidades que fazem parte dessa diretriz. Então, coloquei esses programas de uma forma assim, só passando rápido, para ver que a gente fez o dever de casa, tá? E que existe, esse plano está de fato detalhado, está muito bem elaborado. E eu fiquei contente, poderia ficar melhor, né? Mas, principalmente, eu fiquei muito contente com a participação do nosso conselho consultivo, né? Bom, e era isso que eu tinha a dizer. Aqui é uma foto aqui do nosso contínuo, né, do parque. Fica o convite aos conselheiros, ao secretário, da gente conhecer essa unidade de conservação, que está tão próxima de São Paulo, e os próprios técnicos da casa, que era o meu caso, a gente não conhecemos. Então, com essa dedicação agora, com a abertura ao uso público, vamos reverter esse quadro. Essa é a intenção. Muito obrigado. Helena, você pode discorrer agora sobre o relatório da comissão? Então, o relatório da comissão de biodiversidade, que foi encaminhado aos conselheiros, tem uma apresentação da unidade de conservação, uma apresentação do plano que foi feita pelo Rinaldo, e tem um item que eu queria chamar a atenção, que está chamado lá de relato dos trabalhos da comissão. E tem algumas coisas que eu queria registrar, né? A primeira coisa é que, na primeira reunião da comissão para discutir essa matéria, a gente recebeu questionamentos apresentados aqui pela Prefeitura de Piedade, com relação a algumas observações de pontos que eles entendiam ser necessários serem retificados nesse plano.
A comissão, isso foi na reunião que é de março da comissão. A comissão, então, recomendou à Fundação Florestal que voltasse ao Conselho do Parque, junto com a Prefeitura de Piedade, e que tentasse aí equacionar todos aqueles pontos levantados. Isso foi feito, e na oportunidade a gente sabe que não só a Prefeitura de Piedade, mas que também a Prefeitura de Ibiúna acabou apresentando algumas considerações. Isso foi novamente discutido no Conselho do Parque e o plano, com as alterações que foram introduzidas em decorrência dos questionamentos da Prefeitura, foi então aprovado pelo Conselho na reunião de abril. Isso e assunto, então, voltou à Comissão de Biodiversidade do CONSEMA, já com a aprovação das prefeituras. Queria registrar aqui que, nesta segunda reunião, o representante da prefeitura elogiou a postura da Comissão do CONSEMA e da Fundação Florestal por ter dado espaço para a discussão daqueles pontos que eles julgavam importantes. E se mostraram, assim, muito satisfeitos com o resultado desse processo. E aí, então, continuando a discussão do plano, surgiu uma outra discussão na comissão que diz respeito à situação dos moradores do parque. E entre a elaboração do plano de manejo e sua apresentação ao CONSEMA, até que isso fosse objeto de análise pela comissão, houve a edição de uma resolução da secretaria, a resolução 29 de 2010. E essa resolução, que é de março de 2010, vamos dizer, ela é concomitante a toda essa discussão do plano, ela dispõe sobre estudos técnicos para subsidiar alteração de limites e mudança de categoria de manejo de unidade de conservação e sobre termos de compromisso a serem celebrados com ocupantes de unidades de conservação até a definitiva regularização. Então, a comissão perguntou, questionou a Fundação Florestal se as recomendações dessa resolução estavam incorporadas ao plano. Como o plano foi feito antes da resolução, então essa análise foi feita posteriormente pela Fundação, que nos informou que, de fato, tudo que está recomendado na resolução está já contemplado no plano. Então, continuando as discussões aqui, queria registrar também que eu recebi depois, por e-mail, um questionamento da CBA, com relação a alguns pontos levantados também no plano de manejo. Isso foi encaminhado aqui em maio e isso também foi remetido à Fundação Florestal para esclarecimento. Com relação aos pontos levantados pela CBA, algumas coisas foram objeto de esclarecimento, porque a CBA se baseou num documento preliminar e já ultrapassado do plano. E outras questões foram incorporadas ao plano, principalmente com relação a regras de manejo e de trânsito tal, que poderiam comprometer a operação das usinas, e isso foi devidamente equacionado. Continuando aí o assunto, a gente tem que registrar que nós recebemos aqui na secretaria, o então secretário Pedro Biratã e eu acompanhei, representantes de associações de moradores do parque e das adjacências. São duas associações que estão aqui representadas hoje, né? E a preocupação que foi colocada pelas pessoas sempre foi com relação ao destino dos moradores, o que aconteceria com eles em decorrência da aprovação do plano. E foi proposto que o CONSEMA, a Fundação, a Secretaria avaliassem a possibilidade de desafetação de áreas ocupadas no interior do parque e mediante compensação de outras áreas fora do parque em extensão equivalente para que não houvesse redução da área protegida. Esse assunto foi então de novo levado para estudos, né? E o que se verificou é que, como toda a área do parque é área pública, não seria possível regularizar a situação das pessoas, ainda que a área fosse desafetada do parque. Continuaremos com a questão de ser área pública. Essa restrição não se aplica aos moradores tradicionais, porque existe um regramento específico para moradores tradicionais, e depois isso pode ser melhor esclarecido, né? Então, também queria aqui ressaltar que a Câmara de Compensação Ambiental
já destinou recursos para alguns estudos que estão previstos nesse plano, e um estudo prioritário é exatamente um detalhamento dessa questão das ocupações e os estudos para eventual mudança de categoria de algum pedaço ocupado por morador tradicional e estudos relacionados. E esses recursos só podem ser utilizados pela Fundação depois do plano aprovado, porque a legislação diz que até que o plano seja aprovado, a única coisa que se faz é a proteção da unidade. E a gente entende que a gente tem que avançar nesses estudos. Ainda foi uma coisa bastante objeto de atenção a informação de que existem cerca de 50 moradores que prestam serviços caseiro ou como outro tipo de, mão, de serviço para ocupantes que não são tradicionais ou que são ocupantes que usam a área para lazer e fim de semana. E há uma preocupação grande que esses que usam a área para lazer, naturalmente, num cronograma de desocupação, serão os primeiros a serem saírem. E o que aconteceria com essas pessoas que dependem desses postos de trabalho para sobreviver. Então, houve uma sugestão de que essas pessoas fossem absorvidas nos programas que estão indicados no plano de recuperação que estão previstos aqui, para que a gente não tivesse, que a gente pudesse minimizar um problema social que poderia acontecer. Então, depois de toda a discussão que aconteceu, considerando principalmente as informações da PGE com relação às questões jurídicas, nós entendemos que, de fazer nossa proposta ao plenário, de sugerir a aprovação do plano com algumas recomendações que estão colocadas aqui na última página desse relatório. São 6 recomendações. Que o plano seja mantido disponível, que seja divulgado, que são as recomendações de praxe, né? Especialmente nos municípios abrangidos pela unidade, pela zona de amortecimento. Depois, no item 3 das recomendações, que os estudos preconizados na Resolução 29 sejam realizados como prioridade, contemplando em especial a avaliação de eventuais propostas de alteração de limites da unidade ou de mudança de categoria de manejo, bem como análise de possibilidades de realocação das comunidades de pequenos produtores de boa-fé que ocupam áreas de forma mansa e pacífica e de populações tradicionais. Uma outra recomendação é que os projetos específicos identificados do plano de manejo, que são basicamente voltados à demolição de benfeitorias abandonadas, à recuperação de áreas degradadas e ao levantamento complementar da população tradicional, sejam implementados em caráter prioritário, sugerindo sua avaliação pela Câmara de Compensação Ambiental da possibilidade de destinação de recursos. Já existem projetos, já existem orçamentos, e a gente acha que isso deveria ser objeto de financiamento pela Câmara de Compensação. Depois, no item 5, que os trabalhadores, principalmente os caseiros, cujos postos de trabalho serão eliminados pela remoção de ocupações, sejam prioritariamente absorvidos nas atividades de recuperação de vegetação e de demolição de ocupações abandonadas a serem executados no âmbito dos projetos específicos que eu mencionei. E, por último, que a Fundação Florestal envie esforços sempre para que o Conselho Consultivo do Parque seja um fórum privilegiado para discussão e equacionamento de eventuais questionamentos. Isso porque aquelas questões levantadas pela CBA, que foram encaminhadas à comissão do Consema, foram equacionadas com as discussões no Conselho, assim como as discussões levantadas pela Prefeitura. E a gente entende que esse fórum, que é o Conselho Consultivo das Unidades de Conservação, tem que ser o fórum preferencial para essas discussões. A gente recomenda que seja cada vez mais fortalecido, o que já vem sendo feito. E, por fim, a comissão também pede que a Fundação apresente um relatório da implementação dos programas e projetos depois de um ano, como a gente tem feito para todas as unidades. Então, basicamente, contando um pouco da história dessa discussão, foi um plano de manejo que ficou muito tempo em discussão na comissão, com algumas reuniões e também envolvendo o conselho consultivo. Por fim, essa, então, é a posição da Comissão de Biodiversidade. Queria registrar que, nas reuniões da comissão, houve uma participação de membros do Conselho Consultivo do Parque, e foi uma participação interessante que ajudou a enriquecer os trabalhos. Então, se algum
colega da comissão quiser complementar alguma coisa, eu agradeceria. Ah, só para registrar, então, eu tenho aqui a documentação recebida da Prefeitura, um registro da reunião com as associações que representam os moradores, e, por fim, um ofício do Ministério Público, da Promotoria de Justiça de Biúna, questionando o CONSEMA sobre a aprovação desse plano e dando prazo para que a gente resolva e aprove o plano ou não. É isso, então, que eu tinha a relatar. Como se fez com relação ao outro assunto, o próprio seu secretário está entendendo que talvez seja oportuno que o CONSEMA abra oportunidade para que os representantes da comunidade indesejando se exprimam. Os senhores querem falar alguma coisa? Sim? A senhora quer ir ao microfone e se identificar, por favor? Tá. Só ela vai falar ou tem mais alguém? Só para eu saber. Não, conselheiros, sim, conselheiros depois. Tá. Bom. A senhora pode se identificar, por favor? Acho que não está funcionando. Ah. Eu sou Evanita, sou moradora, posseira lá, embora não tenha sido relatado aí, mas em 72 era para haver uma titularização lá. O que foi feito um trabalho, temos todos esses documentos aí desse levantamento, o que não foi citado em momento algum. Então, hoje somos tratados como os invasores, o que não é verdade. Nós compramos esses títulos de posse, eles são legítimos, tem provas disso. E o que eu apelo aqui é o seguinte, nós não estamos lá como inimigos do meio ambiente, muito pelo contrário, a gente tem recuperado bastante lá. Temos dado o máximo para ajudar nesse trabalho da secretaria. Desculpa estar emocionada, mas é que é complicado para mim ver o que a gente construiu todo esse tempo e por água abaixo, ser ignorado, como fizeram lá atrás, quando simplesmente fizeram o levantamento, iludiram as pessoas dizendo que iam titularizar as terras, onde esperam até hoje essa titularização, e, no entanto, a resposta é, são invasores, estão fora. E sem nos dar possibilidade de estar lado a lado, que se a gente está lá porque a gente ama aquilo ali e quer o melhor. Temos muito para contribuir com o meio ambiente, sim, e a possibilidade da gente estar junto. Basta que o poder público nos ajude, leve conhecimento para aqueles que não têm. Enfim, eu acho que a solução mais justa do que essa, que está por vir. Desculpa, é a minha emoção, mas é que eu amo aquilo ali mais que tudo. Obrigada. Ok, aberta agora a discussão entre os conselheiros. Já tem alguns inscritos, conselheiro. Nosso convidado, Paulo Nogueira Neto, Fernanda, o Neto, o conselheiro Gilberto, o conselheiro Ricardo. Por enquanto, estes... O senhor, por favor, sempre que o senhor desejar. Antes de passar a palavra aqui aos conselheiros inscritos, queria só fazer uma brevíssima manifestação. Eu acho que esse é um caso... Provavelmente o Conselho já deve ter se deparado em outras oportunidades. Vamos enfrentar ainda outras questões, onde, a princípio, nós temos dois lados, e os dois lados têm razão. Né? Porque eu acho que os dois lados estão aqui, defendendo vida. Né? Os dois lados estão aqui pensando na qualidade de vida da atual população, da população daqui a mil anos, enfim, está todo mundo pensando. A gente tem que sempre saber lidar com essa situação. Acho que uma decisão hoje aqui talvez seja referência para as próximas decisões do Conselho nesse sentido.
forma que eu gostaria muito que os conselheiros aqui, que estão inscritos e que forem falar, pudessem pensar não só especificamente neste caso, mas nesse problema como um todo, onde algumas pessoas tiveram que resolver um problema que o próprio poder público não resolveu, que é a construção de moradia, que é ter a casa própria, enfim. Então, nós estamos aqui e a gente tem que pensar nos dois lados, né? Nas famílias, como a gente também tem que pensar no patrimônio que nós temos que deixar para as próximas gerações, na qualidade de vida dos descendentes dessa família e dos descendentes de todos nós. Acho que esse é um problema grave, né? Em que a questão ambiental não pode ser vista como inimiga da população. Muito pelo contrário, né? Nós estamos aqui para pensar na população, para pensar na qualidade de vida das pessoas. Eu participei muito proximamente dessa discussão no que se refere ao programa socioambiental da Serra do Mar. Foi um programa que eu participei bastante das discussões. A gente acompanhou lá todo o programa entre Secretaria de Meio Ambiente e Secretaria da Habitação. E eu espero que a gente possa, a partir do debate aqui, encontrar uma saída que consiga agradar todo mundo e consiga garantir a preservação desse patrimônio natural. Era isso. Conselheiro Paulo Graneto. Alguém me dá o microfone ali, por favor? Eu acredito que o secretário expôs muito bem a situação e que não é só a situação desse parque, é a situação que também em outros lugares ocorre. Quer dizer, são pessoas que não têm título e a terra é do Estado. Então, se a terra é do Estado, o Estado pode fazer o que o Estado resolver. Então, o Estado pode, por exemplo, transformar uma área dessas num tipo de mosaico, que uma parte seria realmente parque, e outra parte poderia ser um tipo APA ou alguma coisa assim, não é? Para poder reconhecer direitos, dar direitos às pessoas que estão lá. Que nós temos que ver, de um lado, o interesse de proteger a natureza, e de outro lado, também a questão pessoal das pessoas humanas, né, que merecem todo o nosso respeito. Então, eu acho que nós podemos, digamos assim, fazer até uma recomendação mais ampla, que se reestude com esse critério, não só essa situação, mas como outras que também ocorrem e que estão também está sendo procurado, eu tenho notícias, de também encontrar uma solução. Muito obrigado. Conselheira Fernanda Bandeira de Mello. Eu, na verdade, queria um esclarecimento, porque ao ler o resumo executivo do plano de manejo, eu verifiquei que foram feitas análises da qualidade de água dos rios e em muitos foi encontrado coliformes fecais acima dos níveis. E eu queria entender, a unidade está recebendo água contaminada? Eu não consegui entender o que está acontecendo aqui. Eu vou pedir que o Rinaldo, você esclareça. Isso acontece no fluxo do Rio do Peixe? No Rio do Peixe? E na Foz do Ribeirão Bonito. Foram feitos levantamentos pontuais, né, de qualidade de água em alguns trechos, aí, alguns corpos d'água. Então, associada a essa análise de coliformes, ali tem uma ocupação humana, também um pouco para cima, não sei se é o caso ali no Rio do Peixe. Também há coliformes fecais associados à própria fauna, né, no caso, anta e outros animais da própria do bioma Mata Atlântica que contribui para isso. E a qualidade da água ali foi boa, ótima, com exceção de alguns pontos ali, eu acho que na represa do França, que recebe ali saneamento da ocupação que ocorre no entorno do reservatório, né? É outra recomendação também da zona de amortecimento.
e obrigação também devia ser da própria Companhia Brasileira de Alumínio, e da, que controla os reservatórios, de impedir a ocupação humana ao longo desses reservatórios também que margeiam o parque, né? Isso do outro lado do parque. Então, esse pode ser um tipo da, de interpretação dessas análises. Eu não lembro muito bem. Eu lembro que teve um problema no Juquiá, nesse ponto da represa do França, né? E ali pode ser isso também. Ou algum... Eu não, a Bruna está aqui, eu não lembro desse detalhe. Você lembra disso, Bruno? Dos pontos? Que a gente também fez análise também. Nós pedimos análise específica de pontos de abastecimento para as nossas bases, né? Então, por exemplo, a água que era para abastecer a base do Juquiá Bonito, onde nossa equipe está lá. Agora a sede do parque está nessa base. E nas outras também foi feito o levantamento. E aí algumas foi, num primeiro momento, teve alguns indícios de coliformes fecais, mas por conta da própria fauna associada ali. Bom, obrigada. O que eu queria registrar a partir disso é que, como logo no início foi ressaltado que a unidade ela era cercada de rios, quando eu li isso aqui eu fiquei preocupada, ou seja, eu acho que nós devemos também incluir dentro, obviamente, do esforço que vai ser feito na implantação do plano de manejo, um monitoramento constante das águas que vertem para dentro dessa unidade, para que a gente possa garantir a potabilidade delas. Obviamente, não estou pensando nas pessoas, estou pensando na própria, no, na, na, própria bi, na, na própria biodiversidade que ali reside e depende disso. Foram citados vários animais importantes, né, do estudo que foi feito, do plano de manejo, e eu acho que, em paralelo à questão da abertura para o uso público, a gente tem que dar conta de deixar fora do parque os problemas que são de fora do parque, né, como especificamente saneamento. Com relação à questão que foi levantada recentemente, acho que já está bem abordada. A questão é que todo e qualquer desenho que se faça para harmonizar, né, os usos existentes, acho que nós devemos também fazer valer os princípios constitucionais. Tem gente que mora ali sem necessidade, casas de veraneio, estão em área pública, não tem nenhum cabimento a gente encontrar uma solução para contemporizar isso, né? O que é, obviamente, necessidade e situações extremas, acho que o desenho de um mosaico pode contornar bem essa situação. Mas acho que são as nossas ferramentas para compelir e impedir que isso aumente, né? Na medida em que a gente encontra solução e consegue congelar dessa forma. Mas acho que, se existem dúvidas sobre se a... Ah, você está aqui. Se a companhia que ali está de alumínio tem... favorece outras habitações, e se isso não vem associado das questões de saneamento básico necessárias, acho que isso é uma questão que a gente não pode conviver e tem que ter solução para isso. Né? Obrigado. Pega o microfone, porque tudo é gravado, por favor. O Fernando aqui, que é o secretário executivo do conselho, lembrou que esse ponto de coliformes encontrado no Rio do Peixe é devido a um criame de porcos que existe no exterior do parque, que carrega... Mais uma razão. Né? Quer dizer, mais uma razão para a gente conseguir trabalhar para que os problemas de fora do parque fiquem fora do parque. A tendência das águas é trazer para dentro do parque, pelo que eu entendi do desenho que você falou. E acho que tem que ser feito um esforço para que elas fiquem fora do parque. Ou elas não devem existir, ou elas têm que ficar fora do parque. Conselheiro Neto. Obrigado.
Bom, a boa notícia é que tem coliforme fecal do bem também. Eu estou muito contente. Mas eu queria fazer algumas considerações importantíssimas do ponto de vista da fundação, né? Primeiro, elogiar o trabalho do núcleo, né, de todas as áreas, do Instituto Ecos, que foi contratado para fazer esse plano de manejo. E nós chegamos ao fim, né, de um momento que é importantíssimo. Normalmente, esses parques com problemas, a melhor solução é não mexer. A melhor solução do passado era não mexer, né? E quando a gente criou o núcleo, enfim, começamos a mudar um pouco a política de gestão das unidades de conservação, falando, mas nós não podemos ter medo de mexer onde tem problemas, né? Porque os problemas, eles precisam ser, primeiramente, para poder ser resolvidos, eles precisam ser conhecidos, né? Então, independente de qualquer dificuldade, qualquer questão que ainda persista sobre o Parque Estadual de Jurupará, hoje nós temos um diagnóstico muitíssimo bem feito, né? Com um processo de discussão participativo, com participação da comunidade, em vários momentos, dos municípios, que é importantíssimo. Antes a gente falava de ocupações, tinham notícias de 2.000 ocupações em Jurupará. O problema sempre ele tinha uma conotação de lenda, quase que de uma lenda, né? E esse levantamento foi conduzido pelo ITESP, né? O ITESP é falível também, mas é um instituto público, né, dedicado à regularização fundiária, e isso está dentro do plano de manejo. Então, eu acredito que foi o primeiro passo importantíssimo, foi a decisão de fazer e conhecer o problema até o fundo. Outra questão que eu queria registrar, a participação da Comissão de Biodiversidade do CONSEMA, que foi fundamental. Eu acho que a comissão teve um papel que eu acho que ela nem pensou que teria, né? Na verdade, ela virou uma instância para de recorrer, né, do trabalho que nós estávamos fazendo, e funcionou esse processo, né? Teve mais uma instância de participação, mais uma instância de discussão, foi questionado o nosso trabalho, nós voltamos, resolvemos, voltamos e estamos aqui hoje no Conselho pedindo a aprovação do plano de manejo. Porque isso daqui vai ser o passo fundamental, o passo principal para a gente equacionar os problemas dessa unidade de conservação. Eu não queria entrar no mérito de cada ponto, né, só dizer para a Helena que o ponto 6, que é o último, é isso que a gente está fazendo, e hoje nós temos 62 conselhos consultivos de unidade de conservação em pleno funcionamento. Isso daqui nós estamos fazendo, e que eu acho que o plano teve um mérito de, além de ter um diagnóstico completo, ter apontado as soluções. E a resolução 29, ela é um avanço também, porque ela dá um roteiro de trabalho quando nós temos unidade de conservação que tem ocupação, seja ela tradicional ou não tradicional. Então eu queria agradecer a Comissão de Biodiversidade pelo apoio, pelo trabalho que fez, né, não apoiou, mas pelo trabalho técnico de excelente qualidade, e dizer que é um momento muito importante a aprovação desse plano de manejo do Parque Jurupará, para que a gente possa ir para frente e resolver o problema de vez. Obrigado, doutor. Conselheiro Gilberto. Bom, eu me reuni com a comunidade e vou fazer as perguntas baseado naquilo que eles me passaram. Tá? Qual o comprometimento da atual administração, né, da nova administração, com a resolução 29
de 2010, que dispõe sobre, sobre os pequenos produtores rurais em áreas de conservação. Tá? Para o senhor secretário. Olha, você está me dando o meu comprometimento com uma norma eficaz? Manter. Mas é claro, imagina que se eu vou falar aqui no conselho, que eu vou desrespeitar a lei. Não, tudo bem. Não, essa foi a pergunta que... eu, secretário de Estado, né, formação jurídica, vou dizer aqui, não, eu vou desrespeitar essa norma, mas de forma alguma. Não, a pergunta da comunidade foi no sentido de talvez o senhor mudar alguma coisa, ou se mudar ela, que não tem... Tá. A possibilidade de um novo diagnóstico de reencontramento fundiário da área por causa que houve tá havendo conflito entre moradores e os veraneios. Tá. Neto. Tá tendo conflito entre veraneio e moradores. O número de moradores e... Nós temos quatro, mas os microfones do Consema continuam com problema. O número... Nós podemos, não sei, o ITESP está aqui, o dono do levantamento está aqui. Eu acho que nós podemos... Se tem um problema, tem uma dúvida, vamos discutir. Não tem problema nenhum de discutir dúvidas e questionamentos. Nós podemos rediscutir. Né? E quem fez o levantamento foi o ITESP, tá o Gabriel aqui, que é o diretor do ITESP. Bom, eu acho que no plano de manejo já contempla, talvez, o anseio da comunidade, porque ele fala, ali na proposta da comissão, né, que os estudos sejam realizados com prioridade, o item 3, né, proposta de alteração, mudança de categoria, bem como análise de possibilidade de realocação das comunidades de pequenos produtores de boa-fé, corpo, penhares, de forma mansa, pacífica e de populações tradicionais. Acho que está contemplando isso dentro do plano de manejo e no relatório da comissão. E aí, esse levantamento foi feito em 2007, 2008, salvo engano, né? E, eventualmente, aqueles que, porventura, não foram atendidos, possam vir agora nessa nova fase que virá após a aprovação do plano de manejo. Tem mais alguma questão, Gilberto? Sim, eu gostaria de passar a palavra aqui para a moradora lá. É que aí ela vai colocar a respeito dessa questão. Foi ela que levantou isso. Pode passar? Esse momento já teria passado, mas se de fato houver... Como auxiliar. Tudo bem. Obrigada. Bem, a questão, para ficar bem mais clara, é a seguinte. Dentro do levantamento do que o ITESP realizou no parque, a pedido da Fundação Florestal para o reconhecimento das ocupações... apareceu esse número de 386 ocupações, as quais foram classificadas em torno de 70 como moradores, 21 como tradicionais e os restantes como veranistas. Eu estou na área há 32 anos e me reconheci no levantamento como fui apontada como veranista. Entendeu? Eu, Kênia Dantas, fui apontada como veranista. No cronograma, seguindo o plano de manejo, eu seria uma das primeiras a desocupar a área, entendeu? E o meu trabalho junto com a gestão, dentro do conselho, e até mesmo particular, por gostar do local, é fundamental para que o parque exista, entendeu? Então, a minha preocupação, quando a gente colocou para o Gilberto, era relacionado a isso. Veranista, morador, tradicional. Como um morador passa a ser veranista? E como, de repente, um morador possa vir a ser um tradicional? Qual foram os critérios, os conceitos aplicados entre o ITESP e a Fundação Florestal para se chegar no plano de manejo? Essa interrogação ficou e está ainda na minha cabeça. Né? Obrigado. Posso responder? Pode, conselheiro. Rapidinho. Isso daí tá contemplado na sequência do plano de manejo. Né? O item na recomendação número 3 do CONSEMA. Nós podemos abrir uma portaria da Fundação Florestal de recurso
de quem se sentiu não classificado e que apresente as suas alegações e a gente leva para discutir no conselho. No conselho. Montamos uma comissão de arbitragem, alguma coisa, pensar alguma coisa assim, com representação do conselho. Não temos interesse nenhum em cometer injustiça. Concluiu, Gilberto? Não, ainda tem mais uma. Como fica a questão da prestação de serviços ambientais referente à criação da unidade com seu atributo preservacionista frente à CBA, né? A Companhia Brasileira de Alumínio. É possível a criação de um grupo de trabalho no conselho local? No conselho local para acompanhar esse... É só isso. É possível a criação de um grupo para o debate da implantação de tal ação, referente ao... Tá. Está previsto no... Isso. Se eu entendi bem, você está propondo que se crie uma comissão dentro do conselho para estudar o pagamento de serviços ambientais pelas áreas que se utilizam da produção de água do parque. Fechado. Isso daí é previsto pela lei de SNUC. Não, sem problema. Ok. Gilberto, então temos agora o conselheiro Ricardo. Bom, só mais um pedido de esclarecimento para a Helena. Por favor, Helena, aqui no relatório, quando fala sobre o plano de manejo, faz menção à cobrança de serviços ambientais, a CBA. E também fala sobre propostas que envolvem a linha de transmissão que corta o parque. Normas que poderiam interferir com a operação e manutenção das usinas. Essa minha pergunta relaciona-se a que existem inúmeros casos de linhas de transmissão que cortam outros parques estaduais. Então, vídeo o Parque da Cantareira, tem linha de Furnas, tem a Serra do Mar, linhas que cortam a Serra do Mar. Então, a minha pergunta é mais sobre uma curiosidade a respeito disso, que alguma norma ou cobrança de serviços ambientais poderiam ser aplicados também em outros casos, né? Esclarecendo, então, essas coisas constam do relatório porque foram os pontos que foram levantados pela CBA quando apresentou aqui um ofício questionando. Primeira coisa que a CBA manifestou, uma preocupação com relação à eventual cobrança por serviços ambientais, que estava mencionado em algum documento que foi produzido durante a fase de diagnóstico e tal. E o que nós esclarecemos é que essa cobrança está prevista na lei do Sistema Nacional de Unidade de Conservação, mas ela depende ainda de regulamentação. Então, o que a gente diz que o plano de manejo não pode instituir uma coisa que não está ainda regulamentada pela lei. O que a gente diz é que isso vai ser, sim, objeto de estudo, e eu acho que o Conselho do Parque pode contribuir até para que a gente proponha uma regulamentação para esse artigo da lei federal. Então, não há previsão aqui de que haja cobrança, mas há previsão de que esse estudo deve ser estudado, porque está previsto em lei e precisa ser regulamentado. Essa questão das linhas de transmissão também foi uma preocupação levantada pela CBA, porque algumas das regras de manejo que estavam propostas no plano, a CBA entendeu que poderiam conflitar com a manutenção das linhas de transmissão e com a própria operação da usina. Essas questões todas foram revistas no plano para que não houvesse dúvida de que não há intenção no plano de manejo de, por exemplo, impedir a manutenção de vegetação sob linhas de transmissão para depois causar um problema para a linha. Isso não estava previsto, mas não estava claro. Isso foi ajustado, não é isso, Rinaldo? E ficou esclarecido, não há esta preocupação, mas eu acho que isso está superado. Conselheiro Trani. Bem, alô, bom dia a todos, já estamos aqui no final praticamente. Um minuto, eu gostaria só de reforçar a importância desse trabalho, fazendo talvez uma avaliação e uma sugestão. Acho que o secretário Bruno Covas, quando colocou como política pública hoje a Secretaria do Meio Ambiente e a Secretaria da Habitação, inauguraram uma maneira nova de trabalhar em relação às áreas protegidas, às remoções de Estado, a essa importante ação que vem sendo feita
na região da Baixada Santista, mas que se estenderá igualmente na fase 2 para o litoral norte e para o litoral sul. Há pouco eu discuti aqui com o Cleiton. E justamente hoje nós temos uma luz no fim do túnel para resolver esses problemas que ocorrem de justamente remoção com solução habitacional adequada às famílias. E depois do que o Dr. Paulo Nogueira nos colocou, inclusive, a solução pode sempre ser dos dois lados. Podemos, ora, estar dando solução habitacional adequada àquelas famílias que, por conta dos estudos, deverão sair, e, ora, podemos trabalhar na linha do processo dos mosaicos. Então, eu acho que, como política pública, eu queria aqui mais uma vez enfatizar, fiz isso nas outras apresentações dos planos de manejo, parabenizar o Neto, todo mundo, o pessoal da comissão, a Helena, e, sobretudo, o trabalho que Rinaldo vem fazendo à frente desse plano de manejo, pelo fato que esses estudos, eles deveriam estar cada vez mais de amplo conhecimento da população. E nós fizemos aqui no Consema, um pouco meia-culpa nas últimas apresentações, é que nós ainda não temos uma relação direta com aquele que pode ser talvez um grande auxiliador no âmbito desses trabalhos, que é a Secretaria da Educação. Então, eu volto a fazer aqui, a título de sugestão, entre as recomendações, que a cada novo plano de manejo de parque estadual, a gente trabalha essas pautas, esses temas, que se faça publicações, vídeos, e que a nossa Secretaria de Educação, em parceria com a Secretaria do Meio Ambiente, possam estar, de fato, divulgando. A maior dificuldade, nós que somos professores, nas universidades, nos cursos de pós-graduação ambiental e outros, não se tem conhecimento do que é o trabalho dos planos de manejo, coisa que há 15 anos atrás apenas iniciávamos e hoje estamos com 62 conselhos consultivos. Mas para que a sociedade participe de forma mais efetiva, eu sugiro, coloco como uma sugestão concreta a aprovação desse plano, que a Secretaria da Educação coloque em suas pautas, nas suas grades escolares, no âmbito de matéria de educação ambiental efetiva, a divulgação ampla desse trabalho, porque só assim a sociedade vai ficar mais ciente para poder colaborar, de fato, para a proteção dos nossos parques e das unidades de conservação do Estado. E só terminando, parabenizo o Neto e a toda a equipe pelo brilhante trabalho que foi feito e, sobretudo, com o apoio da Comissão de Biodiversidade, o que deu maior celeridade a esse trabalho. Obrigado. Bom, pelo que eu entendi, de novidade com relação àquilo que já está proposto no relatório, apenas proposta do conselheiro convidado Paulo Aguirre Neto de constituição de mosaico, que a Helena me disse que já está contemplado no próprio relatório, mas poderia ser feito, ressaltado no item 3, aqui onde se lê contemplando em especial a avaliação de eventuais propostas de alteração de limites de UC ou de mudança de categoria de manejo, entre vírgulas, criação de mosaico. Seria contemplado aqui. E há a proposta também da conselheira Fernanda Bandeira de Mello. O quê? Neto? Parece que... Ah, para mim você tinha feito um... Não estava anuindo muito. E a Fernanda Bandeira de Mello pede também que seja incluída uma recomendação para que seja feito o monitoramento das águas que vertem para a unidade de conservação para garantir sua qualidade. É uma coisa nova que se propõe, não é isso? Eu queria sugerir que a proposta do Neto de que essa eventualmente revisão das categorias em que foram enquadrados os moradores, que fosse objeto de discussão no próprio conselho, a gente poderia talvez fazer um adendo aqui, né, aqui já está previsto esses estudos serão feitos, mas que com o envolvimento do conselho, acho que seria bom a gente, ou como uma recomendação adicional ou um adendo. Você podia propor, né? Não, ou propor uma outra recomendação, que o conselho do parque seja participe da discussão sobre eventual mudança de categoria. O que nós vamos fazer por portaria da Fundação é criar uma comissão para receber recursos dos ocupantes que se sentiram mal classificados. E esse recurso será analisado por uma comissão com participação paritária da Fundação e de representantes do Conselho. Então, vamos ver isso como uma recomendação. Tá. O item 7. Mas sai como recomendação do conselho do Consema para mim. Tá bom. Está combinado. Então escreve aí.
Além do que, via aquela proposta do Trânsito, não sei se está propondo, se ele está propondo como uma recomendação a ser feita à Secretaria de Educação para divulgar esses trabalhos sobre o plano de manejo e incluir na grade. Eu entendi bem, Trânsito, você quer formular uma recomendação concreta para a gente votar? Não, eu sugiro como uma recomendação genérica, que pode ser, não precisa ser tão específica, que se envie esforços entre a Secretaria do Meio Ambiente e Instituto Florestal com a Secretaria da Educação para que a pauta, que se inclua nas pautas de ensino, a divulgação do material sobre as unidades de conservação no Estado de São Paulo. Desculpe. Eu acho que não seria, então, para entrar em recomendação sobre esse plano de manejo. Seria algo para ser feito em separado, uma recomendação à Secretaria da Educação. Eu gostaria de fazer um adendo, mas também as universidades aqui, que inclusive têm os seus representantes. Exatamente, e as universidades, inclusive. A ata fará o registro, espero que, portanto, a Secretaria da Educação, os representantes das universidades, levem em conta o que está sendo aqui decidido. Neto está ainda escrevendo. Está previsto aqui. Com o objetivo de analisar a solicitação ou recurso de ocupantes do parque em relação ao seu enquadramento, levantamento e teste. A proposta do Neto, que a Fundação Florestal, por meio de portaria, crie comissão ou grupo de trabalho com participação do Conselho Consultivo, com o objetivo de analisar solicitação ou recursos de ocupantes do parque com relação ao seu enquadramento no levantamento do ITESP. Então, essa seria a sétima. A Helena está escrevendo a oitava. Eram assuntos importantes, né? Então, as novidades são essas que eu acabei de ler, mas essa outra, que seja constituído um grupo de trabalho no âmbito do Conselho Consultivo para estudar propostas relacionadas ao pagamento por serviços ambientais previsto na lei do SNUC. Além do que, temos a da conselheira Fernanda Bandeira de Mello de incluir monitoramento das águas que vertem para a unidade de conservação para garantir sua qualidade. Tá bom? Então, com essas adições feitas ao relatório, eu pergunto quem está a favor da sua aprovação, levantando a mão. Nenhuma mão abaixada. Unanimidade. Está aprovado. Nós chegamos. Você quer falar? Tá. Eu queria dizer que chegamos ao teto, não há mais como. Eu gostaria. Temos agora o item 3, que trata do relatório do Grupo de Trabalho Interinstitucional, Revisão dos Padrões de Qualidade do Ar e Aprimoramento da Gestão Integrada da Qualidade do Ar no Estado de São Paulo. Eu acho que não só pelo adiantado da hora, mas também porque alguns conselheiros me procuraram, eu gostaria de pedir aqui a conselheira Ana Cristina que ficasse, então, responsável. Todos aqueles que me procuraram com problemas, sugestões, levantamentos, alterações a serem feitas, que a gente pudesse aqui consolidar com a CETESB,
para que, eventualmente, numa próxima reunião, a gente já possa, de forma mais consensual, porque eu percebi que há algumas discussões que precisam ser aprofundadas, e que eu acho que aqui, nesse fórum, levaria um dia inteiro se a gente fosse aprofundar essa discussão, então que a gente pudesse tentar aprofundar de forma separada e retiro, portanto, de pauta aqui o item 3. Conselheira Fernanda, levantando a mão. Eu queria só que a gente analisasse, secretário, se é o caso da gente fazer alguma discussão a miúde, ou se não seria o caso da gente fazer uma apresentação da CETESB sobre o estudo, porque dá um certo desconforto a quem passa os invernos em São Paulo, andando de bicicleta, imaginar que não tem ar para respirar de qualidade e que nós estamos falando de um estudo que começou há muitos anos atrás. Então, eu acho assim, que a gente tratasse o assunto com ritmo. Né? Então, é exatamente por isso que nós não estamos aqui instituindo um novo grupo, uma nova portaria, uma nova, enfim, pedindo aqui para a Ana que possa agregar todos os problemas em torno disso, para quem sabe na próxima, uma apresentação, é claro, com uma discussão que vai se dar, sem sombra de dúvida, mas quem possa tentar algo mais consensual do que eu estou percebendo que está hoje esse relatório de forma mais quadrada possível, pelo visto. Mas talvez até uma apresentação mais aberta do que só para membros do Conselho, não, porque acho que tem outros setores que podem contribuir. Conselheiro Valentim. Sérgio Valentim, Secretaria da Saúde. Eu lembro que esse trabalho ele é fruto de uma discussão que ocorreu aqui no Consema em março de 2008, portanto, há 3 anos atrás. Ele teve um processo bastante rico de discussão, que ainda em 2008 teve um seminário internacional aqui promovido pelas duas secretarias da Saúde e de Meio Ambiente, do qual se discutiu essas questões de qualidade do ar, não só aqui no Brasil, mas também os padrões que são adotados no exterior, nos Estados Unidos, na Europa em geral. E que depois culminou também com 2 resoluções da Secretaria de Meio Ambiente e de Saúde, que criou um grupo interinstitucional num processo bastante interessante. Eu creio, então, que o processo, não só o produto, esse relatório é um relatório bastante interessante, um avanço muito grande, porque deixamos de ter uma política setorial, mas uma política aberta, que teve uma discussão bastante democrática, inclusive no Consema, e que culminou neste relatório, que cria uma expectativa, inclusive hoje é destaque da Folha de São Paulo, este assunto, né? E que cria uma expectativa aqui no Estado de São Paulo, e não só no Estado de São Paulo, também no Brasil todo, como um modelo a ser adotado nas políticas de qualidade do ar. Creio que essa discussão vai ser bastante interessante na próxima reunião, possivelmente em fevereiro, e que... Mas, certamente vai ter uma apresentação e nós vamos poder discutir isso aqui, e é um assunto bastante importante e tem creio que haja um avanço muito grande nessa discussão e no que nós produzimos até o momento. Eu estou entendendo que há, portanto, a anuência do plenário, a proposta do secretário, porque o que diz o regimento, só para poder cobrir. Mas aqui, ocorre o seguinte, nós somos livres para pautar, mas não somos livres para retirar de pauta. O que diz o regimento é que o adiamento de matéria pautada pode ser feito por deliberação do plenário. Eu estou entendendo que está todo mundo concordando com a proposta do secretário, de que estamos, portanto, fazendo essa adiação. Perfeito. E depois se retoma. Tá bom? Quer dizer mais alguma coisa? Acho que tem... Conselheiro Cortes. Só solicitar uma correção factual aqui. Na página 5, onde diz a Secretaria Municipal, perdão, onde diz a Secretaria de Transportes Metropolitanos disponibilizou o PDDT, é Secretaria de Transportes, sem o Metropolitanos. PDDT é da nosso colega Guerra aqui. Está no relatório.